Boa tarde a todos. A contagem regressiva hoje é para valer, hein? Nossa última aula e discutiremos um tema muito importante. Tem que fechar, tem que coroar esse grande curso que desenvolvemos até hoje. Mas ele não acabou, tem muita coisa para ser discutida. E para fechar e coroar, o nosso tema hoje é sistema de acompanhamento e controle. O que é importante para que o nosso trabalho até então faça valer, mas valer não para nós ou para o chefe, mas sim para a sociedade. Se a sociedade não tem como acompanhar e controlar todas as ações, os projetos, as atividades, aquilo que a nossa querida amiga advogada aqui esteve e falou, os nossos atos administrativos, enfim, se isso não for possível, nós não temos sentido de existência. Já pensaram nisso? É o poder público a sua existência para a sociedade. Bem, pessoal, essa é a ideia. Teremos aqui hoje pessoas importantes como José Roberto Afonso, que já esteve conosco. Temos aqui uma entrevista que vamos colocar no ar. Vamos ter aqui um grande contribuidor da Lei de Responsabilidade Fiscal, o Flávio Toledo, numa entrevista pessoal. Vai ser bacana. E teremos também os grandes nomes do Tribunal de Contas, tentando coroar e fechar este nosso processo. Bem, pessoal, a aula, como eu disse, sistema de acompanhamento e controle. Vamos lá para a nossa pauta de hoje. Eu aqui gostaria de colocar itens que nós vamos passar de forma, de uma certa forma, organizada. Mas veremos. A discussão de diretrizes gerais para um sistema de acompanhamento e controle. Mas isso não tem sentido sem a ideia-chave, transparência, como o eixo central do processo de organização das contas públicas e das ações, portanto, do sentido das políticas públicas. Dentro da transparência, vamos destacar particularmente aqueles instrumentos de controle e acompanhamento da própria execução orçamentária. Os famosos relatórios, o REL, relatório de execução orçamentária, o relatório de gestão fiscal e, por que não dizer, os relatórios setoriais das várias áreas da administração pública. Mas ainda comentaremos, não menos importante, hein? É por último, mas não menos importante, comentaremos aqui com vocês a ideia fundamental que chegamos ao final do ano, da prestação e fiscalização das contas públicas. É importante atentar para isso, sobretudo a cada final de ano, para fazer jus tudo aquilo que foi pensado à luz do nosso planejamento lá dos 4 anos, o planejamento que foi sendo reajustado a cada 4 anos. E o planejamento, nosso PPA, elaborado neste ano. Portanto, a prestação de contas é o ato que algumas sociedades mais avançadas do ponto de vista da sua democracia chamam de accountability. Hoje o negócio vai ser bom, usando até termo em inglês. Accountability significa, não há correspondência no português, mas é sobretudo a ideia de que o poder público tem responsabilidade por prestar contas. Por dizer aquilo que ele fez ao longo de sua trajetória à sociedade. Então, essa palavra será o mote também da nossa discussão de hoje. E terminaremos. Opa, voltou aqui. Vou pedir a nossa. Terminaremos com a preocupação dos mecanismos de avaliação das contas. E se falamos em mecanismos de avaliação, retomarei nessa aula com vocês, aqui, junto a mim, aos meus olhos, retomaremos aqui a discussão dos conceitos que vimos como de eficiência, eficácia e efetividade. Lembram desses conceitos lá na aula 6, né? Ah, eu sei quase que de cor cada aula. Você nessa altura também já deve saber, não é isso? Na aula 6 nós vimos a discussão mais específica de controle interno, controle externo. E aqui nós vamos retomar aqueles conceitos para poder implementar a nossa ideia de avaliação. Bem, pessoal, falando em ideia de avaliação, a rigor, eu já cheguei a comentar com vocês que avaliar as políticas públicas significa dar poder,
Será que existe em português essa give power to, sofisticado, né? Empoderar, essa seria a tradução, empowerment, como diz a visão anglo-saxã. Mas nós somos brasileiros, vamos falar no nosso português. É dar poder, empoderar a sociedade para poder garantir que as suas políticas públicas em respeito a ela, as suas necessidades, sejam garantidas, asseguradas. E, para tanto, a discussão de avaliação é muito importante, porque eu disse em aulas passadas, avaliação tem a ver com poder, com decisão. E não adianta eu fornecer vários relatórios, eu gestor, você contador, se esses relatórios não vão servir de base para modificar o curso da ação, para melhorar, para aprimorar. Então, aqui a ideia de avaliação é a ideia de que há uma relação da decisão com poder. Mas para que isso possa acontecer, vou voltar na nossa famosa Rosa dos Ventos, para agora a gente fechar o curso entendendo o sentido daquela linda figura. Vamos lá para o nosso quadro. A Rosa dos Ventos, vocês já nessa altura já memorizaram. Eu não preciso nem projetar aqui o meu slide, mas vocês já sabem ela quase que de cor. Vamos lá, só relembrar? Quando falamos da importância da gestão dos recursos, nesse processo ao longo de 11 aulas, falamos que começa pelo próprio processo do planejamento, é uma função da gestão, PPA, LDO, LOA, e os planos setoriais da saúde, da educação, da assistência. Falamos, sobretudo, que esses planos balizam o orçamento compatível, todo ele, com todo esse processo. E o orçamento aqui na figura da LOA. Mas lembre, LOA não está sozinha. Não está sozinha porque tem o PPA e LDO. Aqui, já o processo de execução orçamentária, tratamos em várias aulas este processo dando sentido à LOA em relação ao cumprimento daquilo que foi tratado com as metas do PPA, com a LDO e com a nossa Lei de Responsabilidade Fiscal. Opa! As nossas últimas aulas foram bacanas. Tivemos aqui o Luiz, tivemos o Marcos do CEPAM, quer dizer, o Marcos até já está nessa parceria, né, Tribunal de Contas. Veja que nós estamos construindo a nossa rede. E estava lá o Marcos dizendo para nós a ideia das regras orçamentárias para fazer jus tudo aquilo o que foi planejado. Mas dizia Marcos, apoiado na legislação, na Lei de Responsabilidade Fiscal. Então veja que a Lei de Responsabilidade Fiscal precisava mesmo ser muito bem discutida, como assim foi. E ainda hoje comentaremos. Mas ela assegura, garante todo o cumprimento com o PPA e LDO. Então é uma execução orçamentária que tem essa liga. Mas aí nós caminhamos na nossa Rosa dos Ventos. E aqui é o sentido mais da nossa aula de hoje, tentar fechar esta nossa Rosa dos Ventos, portanto, fechar as funções do conceito de gestão. Repito, gestão, responsabilidade coordenada das funções de planejamento, de orçamento, de execução, de acompanhamento. E aqui nós tivemos na nossa aula 6, controle interno, controle externo. O Tribunal de Contas fazendo um papel importante no controle externo, não só ele, como a própria sociedade, por meio do controle público. Então veja que hoje nós vamos retomar o quê? Todo o processo de acompanhamento começa aqui nesse slide, passa por essa figura do controle público, a sociedade sendo assegurada na sua participação por meio da transparência, bons relatórios, para garantir todo esse processo de planejamento, possibilitando a avaliação. E a avaliação nesse sentido, a avaliação com poder, com relatórios das várias áreas, com relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal. Enfim, veja lá. Eu agora, sabe quem eu estou vendo aqui diante das câmeras? Eu estou lembrando daquele nosso amigo que esteve aqui presente, o Juca. Tudo bem, Juca? É, Juca, você esteve aqui como um grande defensor, um arauto, esse é um nome bonito, dos defensores da responsabilidade das políticas públicas. Um grande contador, amigo nosso, esteve aqui, né, Juca? Que tem um trabalho específico na área orçamentária financeira. Mas o Juca, ele já tem clareza, se me perdoe, está te utilizando aqui, Juca, mas é que você marcou muito para a gente, diria até no coração, como você e outros, que eu não vou citar, senão vou causar algum espanto com alguns aí. Puxa, não lembrou de mim, não lembrou. Mas a questão aqui é dizer que o Juca, embora
sendo da área orçamentária financeira, ele poderia muito bem se colocar assim: bom, não cabe a mim avaliar. Avaliar eu vou deixar para os gestores de políticas públicas. Não, mas eu estou vendo que o Juca iria falar aqui: veja, eu também sou gestor, porque eu tenho responsabilidade pelas contas. Portanto, eu preciso garantir um olhar de avaliador e, portanto, eu preciso fornecer instrumentos que a sociedade, os tribunais acompanhem e possa, juntos, nós juntos, podemos pensar para o ano que vem o que iremos ajustar, como melhoraremos o nosso PPA, como garantiremos que a próxima LDO, pelo menos, fique ajustada em consonância com aquilo que foi aprovado na LOA deste ano, porque ainda nós temos um período para a LOA ser aprovada no Legislativo. Enfim, estamos falando aqui da importância do acompanhamento. E para isso, nós temos um VT com a palavra-chave. Essa é a nossa palavra-chave hoje, acompanhamento. Vamos ver? Acompanhamento. É a avaliação sistemática dos programas da administração municipal, seus projetos e atividades compatíveis com o PPA e a LDO, de forma a garantir o controle dos recursos aplicados nas políticas públicas e o cumprimento das metas definidas nos programas, seus prazos e os resultados esperados. Nada do que não sabemos. Porém, aqui a ideia é de a gente trocar e trazer uma reflexão importante para vocês de quanto o nosso papel deve ser valorizado no sentido de permitir que o controle dos recursos estejam bem claros, primeiro. Segundo, de que o cumprimento das metas possa fazer jus aos resultados esperados. E para isso, é aquela ideia de que todos nós devemos operar numa ideia de um sistema de controladoria. Já falamos disso em outra aula, mas aqui, uma vez ter discutido os três instrumentos, cabe sim referendar a ideia e a preocupação dessa controladoria, garantir que os resultados esperados sejam atingidos por meio das metas, o cumprimento das metas. Enfim, essa reflexão que nós não poderíamos deixar de ter nessa aula que coroa esse processo do programa de gestão governamental. Bem, mas aqui tem uma questão que liga a essa nossa reflexão. Tem a questão específica de que a Lei de Responsabilidade Fiscal trouxe vários princípios importantes. E um deles que marca essa ideia de acompanhamento é a própria ideia do princípio da transparência. Outro dia, conversando no município, e aí me contavam: mas escuta, Atlas, eu não sei, às vezes a palavra transparência, a gente é tão transparente que no fundo, transparência eu vejo num vidro e vejo através desse vidro. Então, fica transparente, no fundo eu não vejo muita coisa, não vejo nada. Falei: bom, isso pode ser uma brincadeira. Mas a ideia da transparência é a ideia de que a sociedade fique, pelo menos, com condições de ter visibilidade de tudo aquilo que o governo faz, daquilo que ele executa, por meio dos relatórios, do acompanhamento bimensal, das receitas, da execução das despesas, enfim, é algo que permita a visibilidade. Isso foi um marco na Lei de Responsabilidade Fiscal, nesse processo todo, e vem sendo cada vez mais refletido e pensado por todos os gestores e por todos aqueles preocupados em que não há sentido dos recursos aplicados nas políticas públicas se a sociedade não tem assegurado o entendimento dos relatórios. E é por isso que também recentemente nós vimos a publicação da Lei Complementar 131, que vai reforçar o artigo 48, que é o capítulo da transparência da Lei de Responsabilidade Fiscal. Mas para isso vamos dar uma olhada aqui, principalmente neste VT, trazendo a principal ideia da transparência no artigo 48. Vamos ver esse VT? É de lei. O artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal foi modificado este ano no seu parágrafo único.
Ele diz que para garantir a transparência da gestão fiscal, o Executivo deve incentivar a participação popular e a realização de audiências públicas na elaboração do PPA, LDO e LOA. Deve colocar nos meios eletrônicos as informações sobre a execução orçamentária e financeira e deve adotar um sistema integrado de administração financeira e de controle. Veja, parece muita coisa e realmente é muita coisa. O que nós vimos aqui foi um reforço este ano, em maio, com a Lei Complementar 131, que vai modificar o artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Lá, aquela ideia dizia claramente que era necessário ampliar essa ideia da transparência. Se vocês se lembram, eu me lembro, o artigo 48 só tinha um parágrafo único, que já dizia da importância das audiências públicas, que já dizia a importância dos relatórios serem apresentados. Mas aí foi preciso o quê? Foi preciso garantir em tempo real. E é por isso que o artigo 48, como diz aqui esse nosso Edilei, ele foi modificar o seu parágrafo único e abriram três incisos. E cada um desses incisos, o primeiro repete o que já se tinha, ou seja, é necessário a permanência das audiências públicas e dos relatórios mostrando toda a compatibilidade entre os três instrumentos. Mas não só isso, como também trouxe aquilo que disse aqui nosso Edilei, que é importante essas informações estarem disponibilizadas em tempo real. E tempo real significa que vocês, municípios, vão ter que se ajustar e criar formas de disponibilizar isso via internet, ou não só internet. Já vi até município que já colocou um terminal na praça pública. Já vi municípios nesse caso. Então, aqui as ideias vão precisar ser trabalhadas para garantir a legalidade que está aqui no artigo 48. Informações disponibilizadas em tempo real. E, além disso, o que é importante é que o terceiro inciso, que foi dito também no Edilei, está lá. Está dizendo que, sobretudo, é necessária adoção, e isso é muito novo. Isso é que vocês vão ter que trabalhar e ver como é que vão ajustar. Portanto, a importância de um sistema de acompanhamento. Olha só, lá disse, eu estou repetindo a de lei, a adoção do sistema, que é muito importante, integrado da administração financeira e controle, que atenda o padrão de qualidade. Isso significa que muitos municípios já têm o seu sistema contábil, porém vai ter que integrar orçamentário e financeiro, e cada vez mais ser mais ágil esse sistema. E não só nós, eu, você contador, mas todos da prefeitura, os gestores e a sociedade, vai ter que ter acesso a esse sistema. Portanto, é uma baita novidade, é uma importância fundamental a ideia da transparência. Ah, mas eu vou continuar nesse debate. E é por isso que vocês vão comigo até o nosso PowerPoint, o nosso slide. Transparência com divulgação de documentos. Antes que eu projete aqui, eu dizia a vocês. A ideia, então, que esse artigo 48, que reforça a ideia de criar sistemas, nós precisamos ter clareza que o município vai precisar se organizar. E para isso, eu já queria dar alguns palpites. Se organizar como, em termos de informação? Então, informações para garantir o controle para... Vamos lá. Para todo o processo do planejamento, o nosso famoso PPA vermelho, o nosso farol, lembra? A LDO amarela e a LOA. Portanto, é quase que nós deveríamos ter, em tempo real, uma sala de situação, um painel de monitoramento, aí cai na criatividade de cada um. Vamos projetar o que mais? Vamos precisar também de um controle e de uma avaliação específica, fazendo cada vez mais presente a ideia do relatório de execução orçamentária, o REL, que vamos daqui a pouco discutir, o relatório de gestão fiscal, que são relatórios bastante áridos que a Lei de Responsabilidade Fiscal coloca, mas é que nós precisamos aprimorá-los. Não é somente ter a informação, como diz a lei, do ponto de vista que eu vou especificar, das metas financeiras e orçamentárias, sobretudo orçamentárias. Mas nós vamos ter que dar um passo adiante, construir aqui esse instrumental em relação às metas físicas. E esse é o desafio.
Então veja, uma transparência em relação ao planejamento, repito, nos três instrumentos, em relação aos instrumentos, aos mecanismos de controle que já tínhamos. Vamos para o próximo slide? É aqui, olha. Diz o seguinte, ainda nós teríamos que pensar no processo de transparência, sobretudo naquilo que às vezes a gente fica nervoso, no processo de prestação de contas, no demonstrativo de prestação de contas. Vejam vocês, cada vez mais nós precisamos sofisticar e melhorar essa prestação, que não fique só na carga do contador. Mas é que aqui nós estamos construindo um sistema e, portanto, a prestação de contas tem que ser de tal forma que os próprios setoriais, as secretarias de saúde, educação, de assistência, elas também comecem a viabilizar quadros e informações que permitam que todo mundo possa avaliar os seus conselhos municipais, quando tiverem os relatórios apresentados, eles já possam ser instrumentos de prestação de contas, fazendo uma relação entre meta financeira e meta física. É, e a gente sabe que muito pouco tem sobre isso. Muito pouco nesta relação. O que a gente tem são os relatórios áridos. Mais para frente eu vou até falar, dar exemplos um pouco disso, para não ficar essa coisa tão fechada. Mas eu vou seguir aqui mostrando a responsabilidade da transparência. Vamos seguir com a gente. Eu queria ainda mostrar, agora, especificamente, os famosos mecanismos que a Lei de Responsabilidade Fiscal acabou criando. Veja, não vamos esquecer, foi com esse intuito que a partir do artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal, e o 49 então vai lidando com essa ideia da transparência, é que aí ela batiza no artigo 52 e 53 já um instrumento chave, que vocês já têm feito. Mas eu estou falando agora muito mais para o gestor. Ô gestores, vamos, junto com os contadores, conhecer o artigo 52 e 53 da LRF. O que diz respeito? Diz respeito ao relatório resumido de execução orçamentária, o famoso REL. E vamos ver a importância desse REL. Não é só uma coisa de importante para eu preencher, eu contador, e ficar lá disponível para acompanhar cada bimestre. Não é isso? Então, veja só, a ideia aqui é que a gente comece a entender um pouco mais o sentido desses relatórios. Mas antes que eu comece a falar de cada um deles, eu preciso aqui, às vezes a gente fica falando e vai se perdendo dentro das questões próprias nossas, linguagem muito técnica, e esquece que esses relatórios, no que eu apresentá-los, ele tem um sentido para a sociedade. E, portanto, será que a sociedade tem clareza naquilo que nós estamos falando, mostrando, discutindo as contas? Será que o povo tem clareza o que a prefeitura faz? Ah, vamos ouvir aqui, sobretudo, o que o povo pensa e acha, ou seja, o povo fala. Vamos ver o VT. Você sabe o que a prefeitura faz com o seu dinheiro? Eu não sei. Não faço a mínima ideia. Eu queria saber para onde vai esses gastos que elas gastam com o dinheiro é nosso, né? Ah, bom, eu espero que faça um bom trabalho. Pelo que eu sei, gasta, ou pelo menos empenha com obras para o trânsito, para a educação também, para a escola, para a saúde. Eles fazem um punhado de coisas. Agora, eu saber exatamente o que faz, eu não sei, porque eu não estou lá para fiscalizar. Diz que gasta com transporte, né, alimentação, educação. Eu acho que vai tudo para o ralo aí. Sinceramente, não. Se você entrar no site da cidade, tem toda uma tabela de gasto. Poxa, que bom que esse nosso último aí disse, se entrar no site, né? O duro é se entrarmos no site e nós não tivermos esse material todo para ajudar a sociedade. Né? Porque vários ali entrevistados disseram, bom, eu acho que eles fazem alguma coisa, mas eu não sei muito bem o que é. Então veja, eu aqui não estou dizendo nada novo, mas eu estou sempre chamando a uma reflexão que vai coroando esta nossa última aula. A reflexão é que os instrumentos que nós temos já legais, artigo 52 e 53, o famoso REL, relatório resumido de execução orçamentária, e no artigo 54 e 55, o famoso relatório de gestão fiscal,
Esse nós sabemos elaborar, os contadores alimentam com as diversas informações. E será que colocamos de forma fácil para que a sociedade possa acessar, pelo menos na informação desse último entrevistado aí pela nossa equipe? Será que então está disponível na internet? Bom, mas será que os gestores que eu estou aqui dialogando sabem exatamente no que consiste esses relatórios? Espera aí, fiquem quietos um pouquinho vocês, contadores, o que vocês conhecem. O que eu preciso mostrar aqui, para que a gente crie um consenso entre todos nós, para os gestores, a importância desses relatórios. Assim que eu mostrar a importância, o seu conteúdo, nós vamos ver então se a rigor não poderíamos melhorá-los para que a sociedade pudesse acompanhar. Então vamos lá, aqui no conteúdo desse relatório de execução orçamentária, o famoso REO, Relatório Resumido de Execução Orçamentária. Bom, sem sombra de dúvida, foi um avanço. Um avanço porque este relatório ele tem uma responsabilidade importante de tentar entender como é que o comportamento, tanto da arrecadação como da despesa executada, está se comportando. E, portanto, para isso, vários instrumentos foram pensados para alimentar este relatório. Mas não esquecendo, o que ficou bacana é que a cada 2 meses este relatório tem que ser feito. Vocês sabem disso, ele é bimestral, de tal forma que eu possa, e a sociedade também, entendendo como é que o poder público está controlando o seu excesso de arrecadação ou a sua queda de arrecadação, o seu excesso de despesas que porventura passaram os limites e o que ele vai fazer para, inclusive, controlar esses limites. Portanto, a periodicidade aqui, deste relatório, ela tem um sentido sim. Quando a lei de responsabilidade disse o seguinte, ela é bimestral e ele é publicado 30 dias após o encerramento do bimestre. E aqui a ideia de que este controle seja muito acirrado, né? Bimestral. Então veja o quanto de relatórios nós estamos fazendo. Mas lembre que se nós fazemos a cada 2 meses, cada réu, se chegamos agora em dezembro, olha que os réus em conjuntos, nós poderíamos ter quase que o fechamento de um grande relatório do ano inteiro. Essa é a ideia um pouco que eu quero ir discutindo com vocês. Mas o réu que consiste, senhores gestores e gestoras, consiste basicamente, vamos ver aqui, na ideia, aqui é o aviso, ora, se não publicar isso, nós sabemos que há uma penalidade, e a penalidade se refere a não recebimento das transferências voluntárias e, sobretudo, na não possibilidade de contratar novos empréstimos, portanto, novas operações de crédito. Bom, eu falo disso, mas para lembrança, porque nós sabemos que as prefeituras têm feito de forma clara, todo mês, pelo menos, sai esse relatório. Mas, às vezes, ele sai. E nós pouco utilizamos esse relatório como uma ferramenta, como um instrumento para garantir aquela transparência e cruzar com as metas, inclusive físicas. Ah, esse é o desafio. Bom, ele é composto, então, praticamente por, veja vocês, ele é composto pelo balanço orçamentário e todos os demonstrativos, tanto do ponto de vista da execução da receita como da despesa. E aí ele é organizado, claro, nas suas várias categorias contábeis. Além disso, nós podemos falar que o réu, ele também é composto pelas previsões anuais das receitas e das próprias despesas e informação da sua própria atualização de ambas. Com base nisso, vários demonstrativos foram criados e eles têm uma importância. Agora eu vou mostrar cada um deles, mas veja, nada que você não conheça de novo. Mas aqui é que está a reflexão. Como é que nós vamos garantir que esses relatórios não sejam só entendidos por nós, especialistas, mas que a sociedade, que aquele povo que falou agora recentemente, possa pelo menos falar, puxa vida, eu sei que tem um tal de relatório, um nome comprido, mas tem lá, eu já vi algumas informações. Como é que nós vamos tornar isso cada vez mais palatável? Porque tem informações preciosas, porque é composto por demonstrativo da receita corrente líquida, denominador-chave, não é para dar sono em ninguém. Aqui é sobretudo para dizer que este é o denominador que ajuda a gente a controlar a despesa
e ajuda inclusive a fazer a previsão para o exercício da evolução dessa receita. Além disso, de todas as receitas e despesas previdenciárias, esse réu bimensal vai informando. Atenção, pessoal, a bancada aí daquele time, vocês podem gritar daí, mas nos gestores que estão aí dos institutos de previdência municipal, que participaram nessas 11 aulas, aqui é fundamental. Como é que nós poderemos melhorar o réu de forma que as informações aqui, além daquilo? Eu estou vendo o Excel na minha frente. Eu estou vendo que esse réu ele é composto pelo aquilo que foi o orçamento inicial, os créditos adicionais e a nova coluna do Excel dessas despesas previdenciárias. Estamos vendo o empenho, estamos vendo a liquidação e estamos vendo as despesas pagas. E no que diz respeito aos institutos previdenciários, estamos vendo essa previsão ao longo do tempo por meio do comportamento do pessoal na administração pública. Então, veja, como é que nós poderemos relacioná-lo com essas informações orçamentárias? E, do ponto de vista da execução orçamentária, como é que nós poderemos relacioná-lo com as metas físicas pensadas lá no PPA e na LDO pensada para esse ano? Então, veja, esse é o desafio que eu quero lançar a vocês. Ah, mas daqui a pouco vocês têm uma atividade bacana. Vocês vão poder trabalhar com isso. Eu estou quase terminando. Embora bastante slide, mas é para que a gente possa ter a noção realmente da importância da composição do réu. Continuo. O réu também ainda é composto, como vocês sabem, da dívida consolidada líquida. A importância, a cada bimestre, nós temos o acompanhamento daquilo que é chamado a famosa dívida consolidada, que inclui, inclusive, o comportamento do próprio restos a pagar, dos resultados nominal e primário, para ver inclusive a nossa flexibilidade do ponto de vista do pagamento das nossas dívidas. E, portanto, o resultado primário é o que antecede. Ah, vocês sabem, né, o que é resultado primário? O gestor talvez não saiba, mas é fácil. Pegar as despesas correntes, as receitas correntes, e nós confrontarmos uma a outra e ter um resultado. O resultado primário é aquele que não computa, não inclui a parte financeira, a parte das contribuições previdenciárias, a receita financeira, inclusive da aplicação dessa previdenciária. Ou seja, nada financeiro. Então, esse resultado primário é importante para ver como é que anda a situação da própria execução da responsabilidade pensada naquele momento do planejamento. Hoje eu estou que estou, gesticulando para todo lado, porque eu quero levar essa imagem a vocês da importância de cada item. Vamos lá. Disse também, o réu, ele tem o famoso importante relatório dos restos a pagar por poder, por órgão, discriminando os valores inscritos, principalmente os pagamentos efetuados e o restante a pagar. E aqui há um aviso no artigo 53, porque o 52 vai dando essa ideia do réu, mas o 53 diz, e no final do ano do exercício, como é que então chegamos ao final? Como é que o réu que foi feito bimensal, o que, que ele deve, então, conter além de tudo isso? Vamos lá. Ele, no fundo, deve permitir... Opa, pulamos isso? Esse aqui já está falando da gestão fiscal. Então, antes que eu entre nisso, eu vou deixar o seguinte. Ele deve permitir que o acompanhamento do exercício até 31 de dezembro possa deixar claro os restos a pagar processados, os restos a pagar não processados, portanto, aquela discussão da liquidação e não liquidação, até para que possa ser pensado a possibilidade de cancelamento. Cancelamento somente dos não processados, porque os processados já serão cancelados. Ah, aquilo que nós discutimos na aula passada com o Marcos. Bem, pessoal, falei aqui do réu e ainda vou discutir um pouco. Não seria o termo correto, porque eu não estou discutindo, eu estou apresentando o relatório de gestão fiscal. Esse sim é importante. Aí, quando eu terminar de mostrar, eu queria coroar com uma ideia-chave desses relatórios e abrir para um bate-papo nosso. Então já vão se preparando para que a gente possa ter essa interação bacana. Mas vamos lá. Além do relatório de execução orçamentária a cada bimestre, o famoso REL, relatório resumido de execução orçamentária, a lei de responsabilidade fiscal, então, diz o seguinte,
Se o controle e a transparência é para valer, não adianta eu me controlar a cada, saber minha situação de forma a cada bimestre. Mas eu tenho que ver, então, o que eu realizo ao final de 2 bimestres. Portanto, o relatório de gestão fiscal, ele é quadrimestral. Então, vamos ver o sentido disso. É o sentido de prestar conta em audiência pública, inclusive, já levando algum relatório de gestão fiscal. Esse, sim, é feito pelo todo da administração. Pela área de finanças, é aquela principalmente que fecha esse relatório. Mas não vamos esquecer que os setoriais devem, inclusive, municiar de informações. Mas você deve estar me perguntando, que informações? Se todas as informações de execução orçamentária e financeira é a Secretaria de Finanças ou a Secretaria de Planejamento e Finanças, depende do município o nome. Enfim, aquele é o pagador, né? É o que tem a tesouraria centralizada. Mas é ele que elabora, por que eu tenho que me preocupar? Ah, sabe por que você tem que se preocupar? É melhor aí tocar uma sirene aí para vocês. Acorda! Você tem que se preocupar porque, a rigor, o que eu disse no início, esses relatórios só têm sentido se eles forem somados, acrescidos, não só dessa aridez das informações, que é o que nós estamos fazendo até agora, orçamentárias e financeiras, por isso a gestão fiscal, mas, sobretudo, cruzando com as metas físicas correspondentes a esses períodos. E aí são setoriais que alimentam. Já pensou chegar numa audiência pública com essas informações cruzando? Ah, eu diria que seu município iria receber prêmio do ano. Era capaz do governo federal premiá-lo, inclusive passar muitos recursos. Ah, se ia gostar, né? Mas isso está para a gente inventar. Até porque não tem ninguém ainda que começou a fazer. Para isso, vamos lá falar um pouquinho do relatório de gestão fiscal. Veja que aqui, eu estou querendo chamar a atenção, que aqui sim, é a ideia da gestão fiscal. Portanto, é a ideia que sintetiza. Ele compara a situação real dos poderes, dos vários poderes do município, no tocante aos limites preconizados pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Para tanto, eu ainda tenho que dizer que essa periodicidade não pode ser para você ter a gestão, o resultado, é quadrimestral. E deve ser preparado de tal forma que seja publicizado. Olha lá, hein, a transparência. 30 dias após o encerramento do período a que ele corresponde. Então, assim que 4 meses, passados 4 meses, dentro daquele mês seguinte, esse relatório de gestão fiscal deve ser elaborado. Ah, você já sabe disso. Mas aqui, de novo, você sabe, mas o que nós queremos é que esse relatório cada vez mais se sofistique com informações não somente aquelas para preencher e ficar livre, mas que ele possa cruzar com essas metas. Fique com essa ideia. Vamos lá. O relatório de gestão fiscal, dentro desse... De novo, também se não publicado, ele também acaba impedindo o município de receber as transferências voluntárias. Aqueles convênios que você queria, inclusive, contava com recursos, com fontes específicas do governo federal. E de contratar operações de crédito. Bem... Vamos lá às variáveis importantes que traz o relatório de gestão fiscal, que elas possam ser cruzadas a partir dos demonstrativos que neles está disposto aqui. Vamos lá. Ora, é no relatório de gestão fiscal que nós precisamos deixar claro o comportamento das despesas de pessoal. Naquela ideia, despesa de pessoal do orçamento fixado, dos créditos adicionais emitidos, portanto, da dotação atual, dos limites, do empenho, aqui da liquidação e do pagamento. Ah, o que eu estou falando não é uma novidade. Sabe por quê? Porque eu fui lá rapidamente e acessei o site do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Gestores, porque os contadores já vêm lidando com isso. Vamos lá no site do TCE, que vocês, ao clicar em responsabilidade fiscal, vocês vão ter presente os relatórios específicos e exigidos. E lá tem a síntese, inclusive a atualização deles. Se clicarem lá, nossa, vocês vão se divertir. Há relatórios magníficos. Eu falo assim, empenhado, porque eu não estou preocupado com todas aquelas colunas, aquele preenchimento. É porque eu estou animado, porque se eu entender bem desses relatórios, não vai precisar só os nossos amigos aí, os contadores, o famoso que eu brinco, o Cido, o Luiz, tudo contador, não é isso? Ótimo, o papel deles é importante,
mas eles só não podem ter a ideia de conhecer. Nós vamos ter que socializar esse conhecimento, e é por isso do curso. E é por isso que eu digo assim, gestor, gestora, vamos lá no site e acesse esses relatórios que o Tribunal de Contas vem deixando sempre de forma atualizada. E vamos tentar entender. E o relatório de gestão fiscal está lá. Tem que apresentar o comportamento das despesas de pessoal. Opa, mudou demais. Vamos voltar um pouquinho? As dívidas consolidadas, imobiliárias, também. Todo o processo de concessão de garantias no relatório de gestão fiscal, como é que está sendo esse comportamento. Ao mesmo tempo, a discussão da execução das operações de crédito, inclusive aquelas das AROs, as antecipações para o receita orçamentária. Porque a ideia, como é que eu vou poder emitir uma ARO sem eu saber do comportamento daquilo que eu devo, como é que eu ando acertando os meus empréstimos, as minhas operações de créditos. É por isso que o relatório de gestão fiscal, então, ele concentra nessa ideia, despesas de pessoal, dívida consolidada na concessão de garantias e também na antecipação das receitas orçamentárias. Bem, eu já falei bastante. O que eu quero aqui, talvez, dito isso, para que a gente vá para uma interação, porque o nosso tempo hoje é curto, com tanta gente que vem por aí. Eu queria sintetizar aqui agora com um quadro muito especial. Você não sabe o que nos deu trabalho com a nossa equipe de produção para projetá-lo agora para vocês, de forma que ele pudesse ficar entendido a todos. E aqui eu passo de uma reflexão da importância dos relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal, artigo 52, 53, 54, 55, ou seja, relatório resumido de execução orçamentária e o relatório de gestão fiscal, mas dou um passo adiante, dou um passo que coroa o nosso sistema de acompanhamento e controle. E esse só será feito se nós agora pararmos, se pararmos para refletir sobre todo o processo dessas 11 aulas e garantir que o nosso sistema de acompanhamento permita que a sociedade possa acompanhar, avaliar e ter clareza daqueles critérios de avaliação abordados na aula 6. Lembram eles? Possa dizer que a nossa política, pública foi eficiente, foi eficaz e foi efetiva. Esta, praticamente, é a grande ideia de avaliação que queremos atingir com todo o processo conjunto de acompanhamento do PPA, LDO e LOA. E, para tanto, eu vou trazer aqui dois slides que fecham esse nosso sistema de acompanhamento e controle. Venha comigo. A ideia aqui é dizer o seguinte. Você gestor, você sociedade, nós temos que pensar num modelo claro de integração, onde o que nós decidimos com base nas necessidades da sociedade se coloque de forma estratégica num plano. Foi a discussão das primeiras aulas. Este plano para nós é PPA e o processo dos planos setoriais que alimentam. A partir disso, os recursos para executar essa política pública possam se fazer via o processo orçamentário, a sua execução e a sua avaliação. Para isso, esse slide está bacana. Eu, se fosse vocês, ao acabar hoje a aula, já acessaria esse slide e é permitido, sim, que vocês socializem essa discussão com as suas equipes em cada área, em cada setor. Esse é o grande debate. Veja só aqui. O que eu quero mostrar? Mostrar que, a rigor, tendo esse olhar geral, que eu quero chegar numa avaliação que permita eficiência, eficácia e efetividade, eu quero trazer de novo que o que nos moveu foi todo o trabalho que a sociedade e os poderes do município, e aqui os representantes da sociedade no poder institucional, o legislativo. Nós, na prefeitura, órgãos centrais, órgãos setoriais, que definimos programas e, portanto, temos gerentes que são responsáveis por programas. Nós definimos o pessoal que assina o cheque, aquele que, no fundo, faz o programa viabilizar, os famosos ordenadores de despesas. Nós todos, nessa equipe integrada, temos que trabalhar
todos munidos nesse exército, pensando em decisões claras de viabilizar as políticas públicas, portanto, decisões estratégicas. Decisões políticas começam pelo prefeito, ele foi eleito, lembra lá? Mas ele monta sua equipe. Mas nós temos um papel na decisão política e na visão estratégica. PPA é o nosso planejamento estratégico, lembra aquela famosa frase? A decisão operacional, portanto, será viabilizada por meio da LOA. E não esqueçam que a LDO é praticamente a nossa orientação-chave, a nossa grande discussão tática naquele momento. Mas o operacional se viabiliza por meio da LOA. Bom, fizemos todos esses instrumentos, discutimos que nem louco. Então aqui vamos ver como é que nós casamos a construção, este desenho de um sistema de acompanhamento a partir disso. Essa figura se completa a partir do seguinte. Na hora que eu clico aqui e passo para o próximo slide, e agora vou retomando, lembra? Construímos o plano, o processo orçamentário, a rosa dos ventos por outra forma. Eu executo, eu busco mensurar, tem um objeto de mensuração, e quero poder avaliar os famosos critérios que nós vimos, eficiência, eficácia e efetividade. Mas vamos lá, vamos olhar fixamente essa figura. Eu começo aqui, como começamos nas nossas primeiras aulas, tendo uma visão clara e definindo à luz das necessidades da sociedade, um objetivo, vários objetivos, identificamos problemas, com base em tudo isso, construímos os nossos programas. Estes programas importantes que fazem viabilizar aquilo que queremos atingir. Mas lembra, os nossos programas, eles foram desenhados à luz de objetivos bem claros, de metas bem claras, mas aqui eu digo objetivos e esses objetivos que são os principais. Porque o objetivo, lembra lá? É aquilo que eu quero alcançar, onde eu quero atingir. E para que eu possa medir isso, eu tenho indicadores. Ora, se eu tenho os objetivos e eu tenho os indicadores, no fundo, atenção, vou fazer uma volta aqui no cenário, mas é para que vocês não possam esquecer. Se eu tenho clareza desses objetivos, quando eu penso no sistema de acompanhamento e controle geral, eu tenho que garantir que os meus indicadores municiem para que eu chegue naquilo que eu pretendia, no resultado final. E, para tanto, esse é o meu espírito. E, portanto, eu vou ter condições de avaliar se a minha política pública, feita por meio do programa, ela pode ser efetiva. Então, é aqui, ó. Vejam só isso. No nosso quadro, a ideia, se isso é bem construído, eu vou poder avaliar a efetividade. Então veja que essa figura, ela sintetiza o que deveria ser o painel de orientação do nosso sistema de acompanhamento. Eu só tenho condições de avaliar a efetividade porque é o impacto social causado na população, uma vez que esse programa foi pensado para garantir um tal objetivo de que melhore, de que aperfeiçoe a situação e a necessidade da sociedade. Então veja como essa relação é fundamental. Eu estou vendo o seu sistema de controladoria lá no município, construído com esse mapa quase que colocado em todas as paredes, garantindo isso. Atenção, vamos continuar. A partir dos programas, lembra que nós definimos as ações no PPA? E quando discutimos a LOA, nós a transformamos as ações em projetos ou atividades, lembra disso? Bem, a partir do bom delineamento disso, eu tinha clareza no PPA dos produtos e das metas. E eu pude acompanhar a partir da LOA. Portanto, eu pude acompanhar, olha lá, o processo do programa. E esse processo, os serviços de respeito ao nosso critério de eficácia. Voltando aqui para mim, eu diria assim para vocês. O critério de eficácia, ele diz respeito a realizado versus planejado. Portanto, é a partir da delimitação das ações do PPA, dos projetos e atividades na LOA, é que eu posso, acompanhando-as via as suas metas, para ver se ela está sendo bem executada, metas de riscos fiscais também, lembra disso, meta dos relatórios que temos, metas físicas, junto com as financeiras e orçamentárias, sobretudo as metas físicas, é que eu tenho condições de dizer se os meus serviços foram bem
fornecidos. Portanto, é uma avaliação de processo. E o indicador aqui, chave, indicadores que possam medir isso, é a ideia do indicador de eficácia, realizado versus planejado. Mas eu completo essa figura a partir da ideia de que ações, projetos e atividades, garantindo produtos e, portanto, permitindo que eu possa avaliar os... A figura até já foi. Eu possa avaliar os recursos específicos alocados, as fontes, eu possa, quem sabe, lá para frente, nós podemos viabilizar um sistema de custos, que ainda é muito caro às administrações, mas se eu tenho claro os produtos dos diversos setores, dos diversos programas, eu possa, então, aí sim dizer que eu fui mais eficiente ou menos eficiente. Porque a eficiência está ligada a custo-benefício. Usar o menor recurso empregado com o maior resultado obtido. Lembra disso? Bem, então veja, eu vou pedir que a nossa equipe projete de novo esse slide para que guarde aqui a ideia. Com base neste slide, eu possa montar um sistema de acompanhamento. Por quê? Eu garantindo esses três indicadores, esses critérios de avaliação, eu possa voltar e, quem sabe, construir aqui uma seta que ligaria efetividade, eficácia e eficiência à ideia de objetivo e identificação de problemas. A ideia, e aqui sim, eu queria marcar com vocês, comigo, a ideia de que nós temos que voltar para o começo. Mas o voltar para o começo, naquela nossa famosa roça dos ventos, significa que eu preciso ter todo esse processo de acompanhamento e controle para que eu possa ajustar e garantir que o ano que vem eu posso fazer ajustes, controlar aqui, controlar melhor. E quem disse que o PPA é estático? Lembram disso? Quem disse que eu não posso ajustar a minha LDO? Quem disse que eu não posso, inclusive, claro, sempre passando pelo legislativo? Vamos lá, vamos lembrar? Sempre passando pelo legislativo essas modificações. Mas eu posso ir garantindo os ajustes, né, de tal forma que eu possa ir aprimorando para chegarmos no objetivo melhor. A sociedade quer uma situação onde que vocês aí nos municípios possam garantir que todos nós possamos viver melhor. Ah, vão para a interação. Agora, depois de terminar com essa frase, vão para a interação. E aqui eu já tenho a interação do município aqui que não estava aguentando. A famosa, os nossos amigos lá, estão comemorando aí a última aula? Não comemora muito não, porque nós ainda precisamos continuar até o final e ainda temos o ano que vem cada vez mais concursos bacanas. É a nossa localidade, o meu amigo lá grande, o docente doutor, amigo da área da saúde, a DRS Araçatuba. Tudo bem? Vocês com a palavra. Boa tarde, Áquila. Aqui é Vladen, da DRS de Araçatuba. Grande amigo. No ar. Pode falar, meu amigo. Nenhum questionamento em relação às aulas. A minha fala aqui é mais no sentido de parabenizar a Fundab, o Tribunal de Contas do Estado e a Fundação Vanzolini pelo excelente projeto e parabenizar, Áquila, em teu nome, a todo o grupo de técnicos que participaram do desenvolvimento dessas 11 aulas que nós tivemos, pelas quais os alunos aproveitaram bastante. Passo a palavra. Bem, pessoal, quero agradecer ao Vladen e a toda essa turma que bateu palma. Na realidade, não é a mim. Claro que eu também bateria palma aqui com vocês, porque o agradecimento é a toda a nossa equipe e a todos nós. Mas principalmente a vocês, porque sem vocês o curso não teria sentido. Então, quero dizer que esses momentos de interação são os momentos mais ricos. E por isso, por favor, peçam a palavra. E aqui já tem um próximo. Não tem próximo? A equipe está dizendo que não tem. O tempo já foi? É isso? Passamos do tempo? Ah, mas nós vamos ter chance. Nós vamos ter chance a partir agora da nossa famosa atividade. Ah, pessoal, vamos trabalhar. Vocês estavam acostumando que hoje seria só festa? Não, mas a festa é lá para 5h48, tá bom? Então agora é mãos à obra. Vamos para a atividade. Mãos à obra. Depois que eu te falei tanto,
me gesticulei, a equipe aqui fala, você está querendo acabar com a gente. Mas hoje é dia de festa. Eu peço desculpa a todos vocês, a vocês lá de... lá os nossos queridos sugestores, mas a equipe aqui interna também. O fato é que eu estou muito animado hoje, porque eu também estou tocado por este curso e a importância dele. Mas não acabou. E por isso vamos lá para a nossa atividade. Como eu falei muito sobre sistemas de controle e acompanhamento, essa nossa atividade tem esse espírito de vocês montarem, usando os nossos famosos programas, daquele município gostoso. Puxa, eu estou louco para morar lá. Formoso, depois que a gente preparou tanto, né? Lembra os nossos programas famosos de Bem com a Vida e o Escalada para o Futuro? Esta atividade, de novo, nós vamos retomar esses programas e vocês, a partir dessa informação, vão conceber... É isso, não é isso? Será que eu falei? É isso mesmo. Vocês vão conceber um plano de acompanhamento e controle da fase de execução desses dois programas. Lembrando que nós... não colocamos a vocês informação sobre fontes orçamentárias financeiras. Lembra? Isso, inclusive, é fundamental. Então, vocês podem trabalhar com a criatividade. Mas o que nós queremos é que vocês desenhem, retomem esses programas, usem o verso das folhas da atividade, registrem o plano. Como é que vocês conceberiam um plano de tal forma a montar, quem sabe, um sistema de controladoria, uma forma de uma equipe ou uma área, enfim, que pudesse controlar, sobretudo, esses dois programas. E vamos trazer aí o que é importante, dentro daquela luz da eficiência, eficácia, efetividade, vamos trazer o que é importante para vocês montarem este plano de acompanhamento. Para isso, nossa equipe é 10, viu? Trouxe aqui na atividade de vocês um texto de apoio, famoso texto de controle interno e controle... a importância do controle interno, seus objetivos. Bem, vocês terão aqui 50 minutos. 50 minutos para essa atividade e, a partir disso, 10 minutos para trocar. Ah, vai ser um momento rico, trocar entre vocês. E aí voltamos para a interação. Quem sabe vocês estejam mais animados. Até lá, pessoal. Bem, pessoal, vamos lá na nossa grande interação. Hoje aqui, de novo com a Claire, queremos aí trabalhar com vocês, refletindo sobre tudo aquilo que vocês pensaram na montagem desse sistema de acompanhamento. Então, para a gente aproveitar ao máximo, nós vamos fazer assim. Vocês perguntam, colocam as suas questões, ou seja, coloca o objeto do que vocês trabalharam, e aí nós já trabalhamos e refletimos junto com vocês. E vamos assim com cada localidade. Então, para começar, vamos para Sumaré. Meu nome é Thiago Ribeiro Marques, eu sou aqui de... a gente está aqui na cidade de Sumaré. Eu sou contador da Prefeitura de Santa Gertrudes. Gostaria, em primeiro lugar, aí, de agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês fazendo esse curso. Foi muito interessante, valeu a pena aí, teve bastante... tivemos aí bastante aprendizado, né, nesse curso. E para a gente dar continuidade aí no que está proposto, com relação à atividade... com relação a esses quatro quesitos aí que foi colocado para a gente analisar com relação aos programas da Escalada para o Futuro e o outro programa da assistência social, eu só queria colocar que eu falei mais a respeito do Escalada para o Futuro. Foi o programa que a gente conseguiu trabalhar dentro do grupo. E como principais riscos que a gente encontrou para que não houvesse essa construção, para que não acontecesse a construção da escola... os principais riscos que a gente encontrou foi a questão da construtora. Por exemplo, a gente vê aí vários problemas com relação à construtora não conseguir entregar em tempo hábil essa construção. Então, a gente vê que, infelizmente, muitas construtoras não conseguem atender o que é proposto para elas, né? E, infelizmente, acontece aí esse problema da empresa não conseguir entregar o que ela propôs, o que estava proposto para ela, e o que foi pago para ela entregar para as prefeituras. E numa outra questão também, nesse sentido aí da construção das escolas, nós temos muitos problemas, às vezes, na questão da entrega de documentos, na licitação dessa construção, na licitação desse programa, né?
Então, no caso dos riscos, seria isso, essa questão da não entrega em tempo hábil da construção da escola pela construtora e, muitas vezes, esse problema de entrega de documentos na licitação, de acordo com esse programa da construção das escolas. Aí, o segundo ponto, quais seriam os principais procedimentos de controle com relação a isso? Como a gente sabe, foi citado hoje aqui também, até por uma integrante de um outro grupo que está aqui com a gente, que uma das leis que vai viabilizar essa questão das obras nas prefeituras está sendo colocado que é necessário que se tenha um engenheiro da prefeitura acompanhando passo a passo cada um dos procedimentos dessas obras, através, por exemplo, da questão que só vai ser paga a construtora com a carta de medição da obra. Então, isso é interessante. A gente tem que trabalhar com essa questão da fiscalização do engenheiro da prefeitura dentro da obra que está sendo licitada, que está sendo efetuada. E também o acompanhamento na licitação. A gente sabe que muitas vezes tem alguns problemas na questão de levantamento desses documentos para dar continuidade à licitação. Então, isso também é interessante, está sendo acompanhado aí da melhor forma possível. Aí, na terceira questão do trabalho, que é na questão da gerência desses procedimentos, a gente tem que fazer com que eles funcionem da melhor forma possível, tanto os procedimentos de controle da Secretaria de Obras, quanto a questão dos procedimentos de controle da educação, que aí, no caso, elas têm que trabalhar em conjunto aí para viabilizar essa construção. E, no último ponto, que seria na questão do monitoramento desse sistema, é, com certeza, também junto, né, à Secretaria de Educação, que quer aquela escola pronta para atender a sua demanda no ano seguinte, de alunos que estão sem a vaga, né, para estudar, é o trabalho em conjunto da Secretaria de Educação e da Secretaria de Obras aí para designar a distribuição correta aí de todos os recursos para atender esse programa que é a construção da escola. No mais, é isso, Atlas. Obrigado, Tiago, aí, contador de Santa Gertrudes, né? Mas, sobretudo, do pessoal do Polo de Sumaré. Olha, eu queria comentar algumas questões gerais e depois já passar para o nosso próximo e talvez também o que ouvi da Clare. No fundo, vocês pegaram uma veia específica atentando para a discussão da construção das salas de aulas e da própria escola para ensino infantil, que está lá no Escalada para o Futuro. Uhum. Então, fizeram aqui uma reflexão importante na ideia da importância do acompanhamento dessa construção. Sabemos que construção remete, estávamos até conversando no intervalo, quer dizer, os valores vultuosos que nós temos, que inclusive são comidos pela necessidade de novos, de incorporação ao patrimônio, portanto, das construções. Então, tem que ser muito bem acompanhados. E aí não é só do pessoal específico, mas sim nós precisamos pensar do nosso sistema na prefeitura montado de forma mais articulada. Agora, vocês deram muitas ideias. Eu queria até que depois a Clare comentasse, sobretudo, a importância do acompanhamento da licitação, mas que essas ideias, só chamando aqui um outro lembrete, é que nós precisaríamos estar viabilizando algum local, eu não diria nem órgão, mas um local onde ficasse, claro, esse acompanhamento, porque não pode ser só no rotineiro da Secretaria de Obras, como também de outra secretaria, que no caso é Educação, mas que fizesse parte de um acompanhamento mais generalizado da prefeitura. E, portanto, aqui a ideia, de novo, de se pensar num local, num sistema, por meio de um local mesmo. Ou seja, terá um grupo específico que cuidará do acompanhamento de todas as obras da prefeitura, e não só isso, mas desses programas chaves, em articulação com o gerente do programa, também não foi falado. Mas e aí, Clare? O que você teria aqui? É interessante. O grande foco, Atlas, foi dado na licitação. Então, fica bem claro que é uma preocupação muito grande. Mas a licitação, ela é um meio, né, para se obter a construção, né? E a construção, ela é também um meio para se obter uma melhoria.
Uhum, né? Que depois a gente até comenta um pouco mais. Mas aí, duas questões sobre a licitação. A primeira, que é a questão do prazo, não é? Que às vezes não entrega documento e que demora tal. Licitação tem prazo, não é? Todo mundo sabe disso, a lei sabe disso, então não dá para a gente começar uma licitação e querer que ela se conclua rapidamente, porque a licitação tem prazo. O que, que precisa? Está previsto esse prazo no planejamento. Uhum. Né? Então, isso é uma coisa. A outra coisa, e aí eu vou chamar atenção para o controle em cima das questões de licitação. Empresas que não entregam a tempo, né? E o que não é incomum, isso tem que ser registrado. Essas empresas têm que ter uma avaliação de desempenho. Olha a gente entrando na questão do controle. Porque a questão do controle está em todos os atos. Né? Então, empresa que não entrega tempo tem que ser avaliada, o desempenho dessa empresa tem que ser conhecido, para que numa próxima licitação isso possa ser, né, ela não possa contratar com a administração exatamente porque ela já tem uma penalidade ou ela já, já foi constatado que ela não entrega tempo. Mas isso também é uma questão de controle da própria licitação. Interessante, né? E aí, de novo, é ressaltar, que é interessante, é muito interessante, né? Já digo logo. Mas é ressaltar a ideia do famoso artigo 116 da Lei de Licitação, que esclarece muito bem a importância das metas, sim, como isso precisa ficar bem acordado, inclusive nesses contratos. Então, aqui, são elementos para essa montagem de um sistema de controle muito importante. Só uma, né, consideração. A própria licitação é um processo de planejamento. Então, aplica-se a rosa dos ventos, claro, na licitação. Porque, na verdade, qualquer ato, né, se aplica todo aquele fluxo, o controle, a avaliação, a questão, claro, orçamentária. Claro, planejamento orçamentário. Uhum. Perfeito. Bom, vamos para Penápolis, lá, né? Penápolis com a palavra agora. Boa tarde. Boa tarde. Estamos aqui em Penápolis. O nome é César, estou acompanhado aqui do colega Marcos. E aqui são anotações não só minha, né, de alguns outros colegas aqui também. E nós fizemos mais o trabalho em cima do primeiro programa, né, de escalada para o futuro, né? Então, seguindo aqui, né, o roteiro, a questão dos riscos, né, avaliação dos riscos, como envolve aqui construções, né, teve muitos detalhes, né, que o pessoal levantou, né? Então, sobre a empresa, né, a ser contratada, né, se ela segue, tem as certidões relativas às normas de segurança, se ela não emprega menores, né? Se outro tema foi comentado, se essa escola, né, ela vai ser construída num local adequado, onde realmente tem a maior necessidade de vagas, né? Se a documentação está toda correta do terreno, né? O desenvolver da construção, se vai ocorrer num momento de férias ou se vai ser com os alunos, né? A escola funcionando, então envolve toda a necessidade de cuidados, né? No momento da obra. Ainda sobre riscos, se no caso aqui do concurso para professores, né? Como vai ocorrer aí provavelmente 80 demissões, né? Proceder de forma bastante segura e clara, né, para não ocorrer nenhum problema, né, nenhum revolta em relação aos professores, se vai ser feito no momento adequado, né, no final do ano, para começar um novo ano letivo, para não ter mudanças maiores, né. Ainda sobre riscos, ver se tem mais algum detalhe. Na questão de licitações também, a gente tem que tomar cuidado quanto à contratação das empresas, e principalmente quando é a contratação de empresas de grande porte, para construção grandes, elas exigem uma certa técnica, então essas empresas têm que ser organizadas e têm que ter dentro de seu escopo de trabalho, obras similares àquelas que vão ser construídas, e uma série de outros fatores com relação ao cumprimento de prazos. Se essa empresa vem cumprindo os prazos nas obras anteriores que ela já tem efetuado em outros locais. E mais um detalhe, se o pessoal que é contratado já passou por uma qualificação adequada para a execução dessas obras também. A gente procura também um controle maior
nos concursos, nos contratos efetivados com os professores, a qualificação desses professores antes de entrarem para dar aula no município. Isso é importante porque logo que os professores novos forem contratados, também já entrem com a capacidade, com a qualificação técnica já adequada para atender a demanda que foi solicitada. Bom, e só mais um detalhe disso, que é a questão do impacto orçamentário financeiro. Devido a isso, vai gerar, né, uma despesa continuada depois, né, com o aumento aí da escola, professores e tudo mais. Bom, quanto aos procedimentos, né, de controle necessários, acho que o principal instrumento aí no caso das obras é o cronograma das obras, né, o acompanhamento das medições, né, se tudo está correndo dentro do prazo estabelecido, né, acho que o principal instrumento aí no caso das obras. E a gente também tem a colocar uma coisa importante: o município deve, e principalmente ter um setor de planejamento ou gestão urbana que controle convênios, que controle contratos, que controle todos os, né, os negócios da prefeitura envolvendo esses contratos importantes, que sejam gerenciados de forma efetiva e sejam coordenados. Que aí não, fica fácil você passar os dados, né, através de planilhas e relatórios diários ou quinzenais ou mensais, que sejam passados para a Secretaria de Governo do prefeito, e o prefeito tenha um acompanhamento mais importante, né, mais sistemático, para que ele possa apresentar para a população nas audiências públicas ou nos outros momentos em que ocorra junto à apresentação junto à sociedade. E quanto a sistema de informação e comunicação, uma vez contratada a empresa, vai estar assinando ali junto o engenheiro responsável pela obra, o engenheiro que vai fiscalizar a obra do lado da prefeitura, né? E tem que haver acompanhamento das medições, a comunicação vai ocorrer de forma, né, efetiva. E quanto ao monitoramento, o gestor que vai estar acompanhando isso, em função de alguma coisa normal que acontecer, alguma eventualidade, está mudando a forma de acompanhar ou acrescentando algum novo instrumento aí. Obrigado, César, obrigado, Marcos, todo o pessoal aí de Penápolis, a classe toda, estou vendo que ainda nem desfizeram o grupo. Estão aí trabalhando e nós ainda temos muita coisa para fazer ainda hoje, hein? Eu sei que vocês ainda têm a festa de vocês, mas vamos comentar algumas questões. Até porque nós não vamos ter tempo de mais localidade no momento. Infelizmente, mas isso é a questão do tempo, porque nós queremos todos vocês querem hoje festejar. Mas vamos lá. Do ponto de vista, acho que, do que vocês comentaram, há questões que também tocam nessa preocupação com a questão da contratação, mas vocês ressaltaram a ideia do concurso e, portanto, eu acho que vale a pena olhar, voltar para essa escalada para o futuro. E aqui, Clara, eu já vou entrando, depois você... pelo menos nós só ouvimos duas localidades, mas nenhuma das duas trouxe a nós a preocupação mais macro, né, a gente diria assim? Uhum. A macro, agora vamos comentar bastante um pouquinho isso. Daqui a pouco vocês já vão para o café. Nós vamos comentar o seguinte, a discussão mais macro seria aquilo que está dito no Escalada para o Futuro. Uhum. A preocupação final do Escalada para o Futuro é o IDEB. Sim. Não está escrito lá, pessoal? Está aí, né, Cléber? Está dito aqui assim, no item 3. Todo esse programa, lembra, tinha sentido para promover a qualidade da formação continuada de todos os professores, visando a melhoria do ensino e o aumento do IDEB do município. Vocês que trabalham na área de educação sabem, quer dizer, o IDEB, no fundo, está buscando o aperfeiçoamento do desempenho educacional no município, cruzando lá tanto anos aprovados com a avaliação dos exames que o município é, né, uhum, fiscalizado pelo próprio Ministério. Mas veja, aqui o IDEB talvez fosse o grande objetivo final e, portanto, o grande indicador de efetividade, né, Clé? Sim. Que poderia começarmos a montagem de um sistema de planejamento. Vocês já adentraram, assim, no específico, na contratação, no concurso, que está muito correto, pessoal. Mas o que eu queria chamar a atenção é que nós precisaríamos, inclusive, fazer jus àquele slide último apresentado.
Eu não sei se vocês têm memória e se a nossa equipe tem um slide aqui. Uhum. Né? Veja aí na tela. No fundo, a preocupação com a efetividade, e vocês já estavam discutindo, era tanto eficácia como a eficiência, né? Eles estavam discutindo também quando falaram da contratação da obra, dos recursos, inclusive, que não poderiam ser utilizados de forma não que levassem a obra adiante, enfim. Mas a efetividade é importante. Aqui, voltando a nós, essa é a ideia que a gente gostaria de deixar aqui nessa nossa reflexão da interação, que o sistema de monitoramento deveria se pautar pelos indicadores de efetividade. E aí sim adentrar, como vocês comentaram. Eu gostei muito aí também do César, e o Marcos complementou, né? A ideia da preocupação no concurso e de trabalhar de tal forma que também isso vai significar uma estimativa, vai significar recurso a mais empregado, portanto, a necessidade do que aprendemos, do que fizemos jus, a uma estimativa de impacto orçamentário financeiro. Uhum. Então, veja, e aí, Marcos, você que comentou ao final, é fundamental, sim, eu queria aqui fazer valer a ideia de uma área, e eu repito, a ideia de uma controladoria no município, que pudesse começar por esse grande acompanhamento mais macro, mas que descesse em nível específico em cada programa. E aqui vocês mal comentaram a capacitação dos professores, mas também devesse ser alimentado com informações para que as audiências públicas que você comentou, Marcos, pudessem se fazer valer de informações mais relevantes, ou seja, chegasse mais próximo à sociedade. Agora eu vou deixar aqui, a Claire talvez tenha alguma... Na verdade, assim, na questão da licitação, a licitação ela tem que ter um controle próprio, não uma licitação específica, mas o município tem que ter um sistema de controle das licitações, né? Tanto na questão de desempenho, como na questão de qualidade. O próprio edital é uma peça muito importante, que é o que vai dar, né, toda a diretriz do que vai ser feito e tudo mais. Mas isso se refere a todas as licitações, não é uma especificamente. No caso que nós estávamos analisando, então, teriam algumas coisas que não foram ditas, Áquilas. Por exemplo, a questão de conhecer o desempenho, né, das crianças, como é, se as crianças se matricularam, né, escola pronta. As crianças entraram, foram, houve uma comunicação para que as crianças fossem até a escola. Então, enfim, a rigor, o que me pareceu, eu vou fazer a minha análise aqui pessoal, é que há uma preocupação muito grande e tem uma justificativa, né, na questão da licitação. Né? Uhum. E o objetivo mesmo, porque aí no caso a licitação, como eu já disse, é um meio para se construir escola. Mas para que eu construo uma escola? Uhum, né? Uhum. Quer dizer, a grande finalidade, esse controle da finalidade, a análise para ver se ela aconteceu, aqui não foi colocado. Né? Nesse sentido, só que eu chamo a atenção. Eu gostaria até de comentei depois, num outro momento, talvez, de saber o Marcos e o César, se eles são gestores ou são contadores. Porque existe uma diferença de foco. Né? Na medida que o gestor está olhando para o que vai acontecer, ele olha de uma forma diferente do que o contador olha. Uhum. E isso é muito interessante, por isso que esse trabalho em dupla é muito importante. E aí, aquilo que eles comentaram por último, o sistema de informação, né, sobretudo na própria disponibilidade das diversas licitações, como ela disse, quer dizer, nós precisamos ter isso de uma visão mais macro também. Isso. Então, nós teríamos que apostar, surgir um novo curso para que vocês solicitem a nós. É? Um curso de comunicação pública. Isso é uma coisa, é um desafio. Chegou a hora de irmos para o nosso caminho das entrevistas. Nós fizemos aqui, na nossa segunda ou terceira aula, uma entrevista com José Roberto Afonso, economista. E vocês viram que foi uma entrevista muito importante, tendo em vista que foi um dos pais da Lei de Responsabilidade Fiscal. Bom, acabamos essa entrevista ao vivo naquele momento e ficamos tão animados que ao final aqui em estúdio gravamos uma continuidade dessa entrevista. Em outros temas, é claro. Colocamos primeira parte dessa entrevista inédita na aula passada, como vocês viram. Recebemos uns e-mails de algumas localidades dizendo: puxa vida, de novo Zé Roberto? Não, não é de novo. Aquela entrevista na semana passada foi uma entrevista inédita, ele abordava outro conteúdo. E hoje, terminamos parte dessa entrevista, que não foi ao ar, portanto ela é inédita, com José Roberto Afonso, quando ele se refere à discussão
do controle e a importância desse controle. Então vamos ao nosso bate-bola com o José Roberto Afonso. Nove anos de lei de responsabilidade fiscal, nove anos que devem ser comemorados, com certeza muitos avanços. Mas pelo que você tem colocado em vários seminários, há muito que ser trabalhado e aprimorado. Eu queria que você colocasse assim de forma mais geral para você o que você entende essa noção de aprofundamento da LRF. A questão da lei de responsabilidade fiscal lembra um pouquinho aquela marcha de carnaval. Parou por quê? Porque parou. Né? A lei, na verdade, não é uma panaceia, ela foi uma mudança importante num processo que nós vemos, o Brasil atravessa desde 1985, quando criou a Secretaria do Tesouro, e foi modernizando o orçamento, a contabilidade pública, e a lei foi um marco, né, dentro desse processo. Ela não é uma lei perfeita, tem de problemas, tem dificuldades, mas eu acho que ela trouxe novidades importantes. Primeiro, e acima de tudo, foi uma mudança de cultura. Quer dizer, o gestor está muito mais preocupado em ter uma atividade mais eficiente, mais eficaz, e aumentou, ao meu ver, a atenção do público em geral com as contas públicas. A gente sabe que lidar com orçamento, com contabilidade, é um pouco caixa preta. Né? Embora a lei de responsabilidade fiscal tentou fazer um trabalho grande de simplificar ao máximo isso. Mas eu acho que, como nunca, a gente tem jornais, analistas, quer dizer, hoje você sabe, né, no final do mês você sabe o que aconteceu com as contas do governo federal do mês anterior, sai em todos os jornais, o que aconteceu com as contas do governo estadual. Se não sair nos jornais estaduais é porque o jornal não está dando atenção, é fácil, e mesmo em várias prefeituras. Isso é uma mudança importante. Temos muita coisa para fazer ainda, mas eu acho que se conseguiu fazer uma mudança na estrutura de como lidamos com as contas públicas. Há muito tempo no Brasil, a gente já não escuta mais, teve uma crise e a prefeitura, ou o Estado, o governo federal quebrou, o governo federal teve que vir honrar a dívida, você não consegue pagar salários, servidores estão sem receber salários. Quer dizer, lógico que, vamos ser realistas, isso ainda continua acontecendo. Mas são casos, cada vez mais casos isolados. Né? O que é sinal de que a lei está atendendo o seu principal objetivo, que é planejar, que é prevenir riscos e, entendo desvios, fazer, dar instrumentos para seu conserto. José, e especificamente no que diz respeito à ideia do controle, que é uma das ideias centrais. Quer dizer, o que você destacaria em termos de aprimoramento da LRF, em termos de controle? Bom, primeiro, no Brasil, pela nossa tradição, o controle é exercido, eu diria assim, o controle formal é exercido pelo órgão de controle interno, e a gente sabe que muitas prefeituras e até mesmo o governo federal, por exemplo, até pouco tempo atrás, não tinha um órgão de controle interno bom no judiciário. Né? Quer dizer, isso é a auditoria interna. E o controle externo é exercido pelo Tribunal de Contas. O Tribunal, todos os dois órgãos, ganharam um enorme poder, depois da Lei de Responsabilidade Fiscal, ganharam mais ferramentas e, acima de tudo, ao meu ver, reagiram de uma forma correta, mudando a sua filosofia de trabalho. Que eu já enfatizei muito aqui quando a gente conversou, né, meses atrás, a questão do Tribunal de Contas agir antes da porta ser arrombada, falando por português claro. Quer dizer, é orientar, é ter um papel educativo e ter um papel preventivo. Mas isso é muito mais importante do que o papel policial ou policialesco posterior. Agora, além disso, tem algo que vem sendo chamado de controle social, né, o nome não é muito preciso, e que significa você expor cada vez mais as autoridades, os gestores públicos, à população como um todo. Isso acontece desde o processo de elaboração do orçamento, de elaboração da LDO. Né? Antes de mandar para o Poder Legislativo, você tem que ir ao Legislativo apresentar quais são as diretrizes e debater abertamente. Eu me lembro até hoje,
que vez por outra eu encontro assim, alguns secretários de estaduais, de fazenda, de planejamento, e que vem reclamar. Ontem, por exemplo, outro dia encontrei um amigo que passou assim, da Bahia, disse assim, passei o dia inteiro na Bahia, cheguei, a audiência começou 10 horas da manhã e eu saí 8 horas da noite discutindo qual era a situação das finanças do Estado, por que a arrecadação caiu, era uma discussão por causa da crise, por que ele não conseguia, por que ele estava dizendo que não dava para dar todo o reajuste de salário que os servidores queriam fazer, e respondendo inúmeras perguntas, não só de deputados, como de entidades da sociedade civil. Isso é um controle, isso é uma mudança importante que a gente está tendo no país, que envolve várias facetas, desde a questão do orçamento participativo. Quer dizer, você, quando o prefeito prepara o orçamento, já está ouvindo a comunidade naquela linha que a gente falou do PPA. Quer dizer, qual é a prioridade, né? Quer dizer, no seu bairro, no seu distrito, o que, que é mais importante, o que está mais faltando, o que, que é mais urgente. Agora, é importante que você que a população participe, não só do processo de definir quais são as obras mais importantes a incluir no orçamento, quanto acompanhar, né, fiscalizar e ver o posterior. Né? E eu acho que, lógico que isso não é fácil, lógico que isso exige alguns conhecimentos específicos, mas aí entra muito o papel do terceiro setor, das ONGs, de conselho, dos conselhos e sindicatos de contabilistas, administradores, economistas, que acho que tem que fazer esse papel de fiscalização, ficar olhando desde as contas como um todo até questões específicas, preço de remédio, preço, né, de equipamentos, por que você está comprando por um preço maior do que o outro aqui do lado está comprando. Isso são mudanças que a gente vai tendo no país e que eu acho que a gente conseguiu avançar nos últimos anos. E me parece que a ideia é aprofundar isso, né? Porque saiu a Lei 131, em maio, que ela inclusive altera o artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal, que é justamente a melhoria da transparência, da forma de aplicar, de apresentação em audiências públicas, criando inclusive sistemas, levando a municípios e a outros entes federados que trabalham em sistemas financeiros integrados. Nesse âmbito da discussão dos novos projetos, vocês então estão adensando essa discussão de controle? Sim. Essa próxima lei, vamos dizer, essa... Primeiro, queria falar sobre esse projeto, que foi muito bem lembrado por você, Aglas. A gente esqueceu de comentar isso aqui da outra vez que nós participamos aqui. Esse projeto significa que o Estado e a União, entre outras coisas, tem que pegar o CIAF e abrir na internet para qualquer cidadão brasileiro ou do mundo ver. O que, que isso quer dizer? O que, que é CIAF? Quer dizer, o CIAF é onde você... É um sistema, que esse é o nome do sistema, no caso do governo federal. Nos estados tem outros nomes, CIAFEM. E assim por diante, mas é um sistema onde você coloca as despesas do governo, quer dizer, com o que, que o governo está gastando, né? Quanto está pagando de salário, quanto está pagando realizando de obra, o que, que empenhou, o que, que tem a pagar, e chega a detalhes, né? A gente sabe, assim, é muito comum de vez em quando você vê notícia no jornal sobre a compra, né, de camarão, quer dizer, de alguma coisa excêntrica por um órgão público. Quer dizer, isso hoje, para a gente... essa informação é a informação que, por exemplo, eu, como assessor do Senado, consigo ver. Porque no Senado a gente tem esse sistema livre, disponível. Algumas ONGs, inclusive, como particular, o pessoal do Contas Abertas, coloca, na verdade, eles entram no sistema, no CIAF, através do Senado, tira, vamos dizer assim, como se puxasse todos os dados, vão e colocam na internet. Daqui a um ano, em maio, a partir de maio do ano que vem, todo mundo vai poder ver o que está ali, quer dizer, o que, que um governador, o que, que um secretário está tá fazendo de compras. Isso, ao meu ver, vai significar um novo passo nesse processo que a gente está falando de controle social, que muda. Eu acho que é criar o hábito do povo ficar olhando, ficar questionando. Agora, além disso, nós estamos tendo uma série de problemas, alguns que a gente, quando fez a lei, imaginou que iria acontecer, algumas formas, digamos, de dribles. Tem estados, municípios que estão interpretando que, por exemplo, o gasto com servidores aposentados não é gasto com pessoal, não precisa entrar no limite de pessoal, que até faria sentido se esses servidores, quando eram ativos, tivessem contribuído, ou se a prefeitura ou o estado tivesse um instituto de previdência. Alguns têm, outros não. Aliás, é uma coisa até curiosa. O governo federal, o maior governo do país até hoje, não tem um instituto de previdência, não tem um fundo de previdência.
Quer dizer, então, na verdade... vários municípios criando, e vários municípios até criando, participando do curso, organizando, que isso é muito bom, faz cálculo atuarial. Mas para evitar essa dúvida, digamos, de interpretação, ah, o gasto com inativo não é despesa pessoal. Outros chegam e dizem assim, não, imposto de renda na fonte do servidor eu não preciso contar como despesa pessoal. Então, isso a gente está, no caso, eu tive a oportunidade de trabalhar nesse projeto de lei do senador Tasso Gereissati, então fizemos um pente fino, assim, em 9 anos de lei de responsabilidade fiscal, conversando com assessores do Congresso, com tribunais de contas, com assessores do Ministério da Fazenda, quais foram os dribles ou quais são os pontos de dúvida, de interrogação, e vamos tentar melhorar isso. Isso está na pauta do Senado Federal e deve começar a ser discutido nos próximos dias. A gente até já conversou aqui, está tendo seminários, a Secretaria do Tesouro também tem divulgado, e eu acho que a gente tem que completar esse... Quando a gente começou, quer dizer, não pode parar. Eu também não tenho ilusão que a gente vai... Ah, aconteceram coisas novas ou teve coisas que a gente não tinha previsto. A gente vai vir até aqui. De repente, daqui a 10 anos, você vai ter que fazer de novo. Como eu coloquei aqui no início, acho que isso é um processo. É um processo que o mais de mudanças, você vai fazer várias mudanças em lei, várias mudanças de procedimento, mas, acima de tudo, avançando. Veja que a mensagem final do Zé Roberto Afonso é a ideia de irmos avançando. E essa discussão de controle nos permite isso, cada vez mais aprimorando, melhorando todo o nosso processo de prestação de contas para a comunidade. Bom, mas nós vamos continuar nesse debate, até porque ele ressaltou a ideia da prevenção, muito mais o controle simplesmente aquele que vem depois para pisar em tudo aquilo que foi feito, mas o controle preventivo. Essa foi a ideia que ele deixou muito claro. Mas esse debate continua. E para continuar um debate dessa natureza, nada melhor do que trazer um grande assessor do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, Flávio Corrêa de Toledo, economista e que há muito tempo já vem nos brindando com as suas reflexões e o seu papel importante no Tribunal de Contas. Tudo bem, Flávio? Tudo bem. Tudo bem. Flávio, hoje estamos aqui, você está cercado com a doutora Claire e nós aqui discutindo com você um pouco essa reflexão final, mas não menos importante, que é a ideia do controle, um sistema de acompanhamento e controle. Aí eu queria ouvir a sua opinião a respeito, você como controle externo, como do lado do tribunal, claro, qual essa relação importante que deve existir e a responsabilidade nisso entre o controle interno e o controle externo. Como é que você vê e vocês, tribunal, têm discutido? Olha, Aquiles, o controle interno, para nós, é fundamental. Porque o Tribunal de Contas, ele fiscaliza 3.200 órgãos, vai todo ano fazer auditoria em todos os órgãos, só que a gente não pode ficar o tempo todo no município. A gente fica 1, 2 semanas, no máximo, em cada município. Então, tendo um controle interno mais fortalecido, a gente vai para rumos mais certeiros. A gente não fica tão dependente de amostras, né? Agora, o problema do controle interno é que ele se ressente de uma regulamentação nacional, tipo que tem para o Conselho do Fundeb. É. Sim. O Conselho Fundeb tem uma boa regulamentação. Então, o pessoal do controle interno deveria ter alguma coisa como estabilidade, ter um mandato, ter um processo de escolha que envolvesse talvez o vereador, a comunidade, que ele tivesse sempre estabilidade no emprego e fosse bem profissionalizado. Aí ele poderia indicar... Porque controlar não é uma coisa... tão simples assim, nós precisamos conhecer, inclusive, a legislação, precisamos conhecer um mínimo, inclusive, de entender os instrumentos de planejamento, entender o papel do PPA, da LDO e da LOA, e aí nós já não estamos falando com completamente pessoas que não conheçam nada. Né? Então, há aí um processo de iniciação importante. Né? Interessante essa ideia que vocês estão falando, sobretudo a ideia de uma legislação, ou seja, nacional, né? E isso seria por meio de... Desculpa ter te interrompido. Acho que uma lei infraconstitucional, eu entendo que uma lei federal, uma lei de direito financeiro,
né, para regulamentar o papel do controle interno em apoio aos tribunais de contas. Uhum. E dando garantias para quem exerce o controle interno. Você imagina um município pequenininho, seu controle interno fica denunciando, ele vai ficar numa situação muito difícil com o prefeito. Uhum. Agora, se ele tem indicação dos vereadores, da comunidade, ele tem um mandato e está garantido, depois do mandato, estabilidade no emprego, e se ele está profissionalizado, ele vai indicar rumos muito claros para os tribunais de contas. A gente não fica tão dependente de grandes amostras. E de, entendeu, informações muito esporádicas ou de informações... Se bem que vocês têm um comunicado de vocês sobre como é que deve se portar o controle interno a cada, inclusive, órgão, prefeituras, câmara, né? Vocês têm aquele... Inclusive, nesse ano, acho que é 1º de janeiro de 2009, nós até já colocamos aqui no ar essa ideia daquela resolução, né, do comunicado do Tribunal de Contas nesse ano, por exemplo, e que fala do controle interno em alguns artigos e dividido aí pelos órgãos da administração. Mas, mesmo assim, o que você está trazendo, né, Flávio, aqui para todos é a ideia de uma profissionalização e a responsabilidade nesse papel. Sim, sim, sim. E aí, Cléber? Uma consideração. Como é que os municípios se relacionam com a questão do controle interno? Eu tenho sempre a impressão que eles se relacionam como se fosse um órgão para vigiar, para ver o que está feito de errado, para denunciar o que está errado. É desse jeito? Olha, infelizmente, Cléber, o controle, ele dá poucos indicativos para o Tribunal de Contas. Né? Porque grande parte dos municípios, 93%, tem menos de 50 mil habitantes. Uhum, são municípios pequenininhos. Né? Então, o papel, infelizmente, do controle interno é muito formal. Tá. É para cumprir as instruções. Tem que regulamentar o papel do controle interno. Porque a impressão que eu tenho é essa, que a relação com o controle interno é aquele órgão que vai olhar o que está feito de errado. Não que vai auxiliar a que as coisas fiquem saiam corretamente. Sabe? Sempre a sensação que fica, né? Quando, na verdade, o controle interno ele é um grande auxiliar do próprio gestor e do contador, não é? Inclusive, o pessoal do Tribunal de Contas do Rio Grande do Sul fez um levantamento dizendo que 75% dos problemas que acontecem nas prefeituras é por falha de conhecimento. Não é por falcatrua, não é por lesão, entendeu? É falta de conhecimento. Então, o controle interno profissionalizado e com garantias pode coibir bastante isso. Agora, até que saia uma legislação em nível nacional, quer dizer, qual a sua opinião? O município, então, fica aguardando? Ele não pode estar se adiantando do ponto de vista de, por uma lei municipal, criar uma controladoria, pode, talvez pudesse caminhar, né? Pode. O município podia instituir por lei municipal uma controladoria. Parece que você me falou que tem um município que faz isso, né? Nós chegamos a mostrar Sorocaba, que havia. Sorocaba. Né? Era o exemplo que nós conhecemos. E todas essas garantias que eu falei, de mandato, uma indicação mais interativa, mais ampla do controle interno, pode ser estabelecido numa lei local, uma lei municipal. Só que vai ter que ter a vontade política de cada prefeito. É. Sim, sim. Agora, uma lei nacional de direito financeiro seria mais impositiva. Cada município teria que criar o controle interno, como o Conselho do Fundeb, que tem 1000 garantias. Né? E nesses projetos de leis que se encontram no Congresso, sobretudo de revisão da Lei 4.320, quer dizer, seria uma forma de um dos projetos ter isso claro quando... Na lei, no capítulo que se diz a respeito do controle, poderia ser por aí ou não? Como é que você pensa isso? Poderia. Essa lei de qualidade fiscal, eu li por alto, não aprofundei, mas não diz nada a respeito. Mas a lei de qualidade fiscal, que parece que é a que mais tem chances de ser aprovada... Você diz a lei que está no Senado, o projeto de lei que está no Senado. Está no Senado. Nós até chegamos a comentar aqui. Senador Casagrande, parece. E também do senador Tasso Gereissati. Tasso Gereissati, né? Há duas delas, isso, né? Isso, isso. Enfim, você está dizendo que lá nessas leis... Poderia ter uma emenda no Congresso fortalecendo o papel do controle interno. Poderia. Puxa,
Flávio, e você está colocando uma questão importante, até para a reflexão dos municípios, de tentar, porque nós sabemos que a força dos municípios, inclusive o poder político, a força política, pode estar dialogando e tentando ver. Aliás, era um bom recado para todos de casa poderem acessar essa lei de qualidade fiscal, ou seja, tanto do senador Casagrande como do senador Tasso Gereissati. Eu não me recordo o número aqui, eu até a tenho, mas o fato é que dá para acessar o Senado, o site do Senado, e já levantar e começar a fazer junções no sentido de estimular essa ideia aqui que você nos traz, né? Você veja que interessante, você do tribunal vem nos brindar com uma reflexão importante dessa legislação em nível nacional. Mas aproveitando essas tuas informações, veja que acabou, o Zé Roberto também comentou aqui na entrevista que nós colocamos ao ar, e esse ano também nós já falamos aqui com os municípios, a famosa Lei 131, a Lei Complementar, que aprimora o artigo 48. Abre o parágrafo único e cria aqueles incisos. E nós comentamos hoje, inclusive, em aula. Como é que você vê esse artigo 48 na prática? Quer dizer, o município terá que colocar informações em disponibilidade real sobre a execução orçamentária e também introduzir sistemas integrados orçamentários financeiros. Zé Roberto citava a importância do papel do CIAF, nível federal. Nós, no estado de São Paulo, do CIAFEM. Quer dizer, agora o município tem que ter CIAFENs municipais, é essa a ideia? Tem alguns municípios que já tem. Já tem, mas já como tem. É que você vê isso, a aplicabilidade desse... Principalmente nos pequenos, né? Sobretudo pequenos que você fala, os 95%. Né? Que é grande volume, né? Olha, o CIAFENs seria muito interessante, e parece que tem prazo, o município pequenininho tem até 4 anos para impor esse CIAFEM. Muito interessante, aumenta muito a transparência, essa mudança no artigo 48 da LRF, porque o cidadão em tempo real vai saber o que está sendo comprado, de quem está sendo comprado, o valor da compra, e ele pode ver se está havendo favorecimento de uma ou outra empresa. Uhum. Agora, eu acredito que essa transparência possa ser ampliada. Porque o cidadão, por exemplo, ele vai ver um relatório resumido de execução orçamentária. De resumido, ele não tem nada, ele é um monstro. É uma numerologia dantesca, quer dizer, ninguém entende aquilo lá. Seria interessante se se pudesse divulgar alguns produtos de interesse da população. Por exemplo, saber quanto que está se gastando com repasse para a ONG, que é uma coisa que está complicada, e fazer uma comparação com municípios do mesmo porte populacional. Se o meu município está mandando, digamos, 1 milhão para as ONGs e a média é 100 mil, o cidadão pode ver, ó, tem algum problema. Ou se está gastando o custo per capita da terceirização da merenda escolar, digamos, R$ 500, mas na região, ou então em municípios do mesmo porte, se gasta R$ 100, o cidadão pode fazer alguma intervenção. Ou se o subsídio do meu prefeito é 20 mil, mas o município do mesmo porte, na regra, na média, ele ganha R$ 2 mil. Né? Uhum, uhum. Então, são informações de mais interesse para o cidadão fazer uma intervenção, para a imprensa local fazer mais intervenção e até para mostrar rumos para os tribunais de contas. Eu acho ainda que essa numerologia da lei fiscal, relatórios resumidos, é muito difícil para o cidadão ter acesso. Uhum. Até para o técnico é complicado, exato, quanto mais para o cidadão. Uhum. E nós estamos dando curso aqui para gestores e contadores. Claro que os contadores já têm maior familiaridade com esses relatórios, mas os gestores da educação, da saúde, quer dizer... É tudo muito, não é que é novo, mas a rigor não tinha um acesso e nem sequer se interessavam. Sim. O que nós estamos discutindo é isso, quer dizer, há que muito avançar, né? Sim. Essa tua ideia, sim, sobretudo cruzando metas físicas, né? Uhum. Eu queria até que os gestores... Indicadores, não é isso? Eu queria até que os gestores também fizessem perguntas agora para o Flávio e que os contadores também, porque nós estamos agora com a palavra aberta, para que vocês possam interar. Então, por favor, se inscrevam para a gente aproveitar aqui o máximo possível nosso grande convidado de hoje. Né? Mas você sabe, Flávio,
Os municípios contam, do ponto de vista do controle da sociedade, com os famosos conselhos municipais. Uhum. E esses conselhos devem ter as informações, né, no que diz respeito à execução das políticas públicas. E se falamos de contas, nós estamos falando de contas para essas políticas. Então, veja, muitas vezes os conselhos reclamam de que a informação vem daquela forma mais geral possível. Então, esse artigo 48, no fundo, ele vai trazer essa... Ajudar e essa profissionalização que você falava no início, sim, até para os próprios conselhos, sim, né? Sim, vai ajudar bem. 48 é um avanço. Mas, além do 48, tem que ter coisas mais claras para a população, para a imprensa local intervir, para os segmentos locais mais organizados fazer uma intervenção. Mas a reforma do artigo 48 da LRF já é um grande avanço. Uhum. E essa integração no CIAFIN local, entre para saber quanto cada está se gastando com cada dotação, então já ajuda muito. Mas a gente tem que lembrar que a contabilidade pública ainda é uma caixa preta. Uhum. As dotações são muito fechadas. Você tem, por exemplo, uma dotação de serviços que cabe tudo lá dentro. Então, para você saber o que é propaganda, por exemplo, dentro do serviço, é muito difícil, uhum, entendeu? Então, tem que decodificar um pouco essas informações para o consumo da população. Contabilidade, o contador entende, uma população é muito difícil. Ô Flávio, eu já vou passar aqui, já tem uma localidade, inclusive é da nossa querida amiga Claire, lá da sua cidade, Campinas Oeste. Então, Campinas Oeste com a palavra, por favor. Mas eu não podia perder a oportunidade de ter aí o doutor Flávio, ele fez uma colocação que seria interessante para a transparência, que se colocasse informações que o povo, que a sociedade quer. E que nessas informações, o exemplo que o senhor citou, que o município dá 1 bilhão para terceiro setor, outro dá 100 mil, que a merenda escolar, lá uma custa 100, outra custa 400. Eu fiquei feliz de ouvi-lo essa colocação, mas até que a comunidade, até que a sociedade não esteja preparada, não seria um papel muito importante do TCE fiscalizar sobre este ângulo e não apenas burocraticamente? Muito obrigado, boa tarde, passo a palavra. Juca, o Tribunal de Contas está aprimorando os relatórios e essas informações já vão aparecer. Já vão aparecer nos relatórios. A gente está fazendo custos comparativos, está aparecendo hoje indicadores de mortalidade, na parte de educação. Tem conselheiros hoje, teve vários votos de conselheiros, que eles não estão se satisfazendo com a aplicação de só 25%. Aplicou 25% na educação, tá bom. A gente está olhando também o desempenho da qualidade da educação local. Está aumentando a evasão, a repetência está aumentando. Os conselheiros já estão fazendo essa ligação entre a aplicação financeira e a qualidade da política educacional. Na saúde, julga a mesma coisa. Às vezes o município aplica os 12%, mas a mortalidade aumentou, a mortalidade infantil aumentou. Isso já está comparecendo nos votos. E no modelo de relatório desse ano vai melhorar mais ainda. Então já estamos caminhando nesse passo. Sabe que, o que me parece, Flávio, me corrige, por favor, é que o tribunal ele consegue atuar na medida em que o município também avança nos seus próprios controles. Isso. Né? Porque é uma evolução, é um caminho de evolução. Quer dizer, o município também evolui nos seus próprios controles, o tribunal também evolui. Agora, o tribunal não consegue tirar todos os dados sozinhos, né? Sim. Nós estávamos conversando há pouco, por exemplo, a questão de acompanhar uma obra. Né? O tribunal não consegue ter engenheiros para acompanhar uma obra, ou melhor, para acompanhar todas as obras, uma até tem, né? Mas para acompanhar todas as obras de todos os municípios, o tribunal não tem essa capacidade e nem essa função. Né? Na verdade, o que me parece é que isso é alguma coisa trabalhada em conjunto. Né? Na medida em que o município passa a valorizar determinadas características do controle, ele dá instrumentos para o tribunal também avançar no controle e no foco. Porque o que está me parecendo é que hoje a gente ainda está muito preso no foco da parte contábil,
né, da parte formal, tá? Quando, na verdade, o ideal, o foco é no resultado final, no produto. Mas nós ainda não temos todas a condição de avaliar o produto apenas, tá, né? E a impressão que eu tenho é essa, que na medida que os municípios evoluírem, que os municípios avançarem nos seus mecanismos de controle, o tribunal avança junto. Muito embora o tribunal seja um alavancador do controle. Eu não sei se eu me fiz entender, mas eu acho que, até pela colocação do Juca, quer dizer, existe uma parte do tribunal, sem dúvida, também como alavancador do controle, mas existe uma parte do próprio município, né, de estar gerando os seus controles e gerando a informação. Sim. Né? Uhum. É a impressão que me passou. Eu queria estimulá-los para que pudessem vir as perguntas. Hoje, eu não sei se é o último dia, o pessoal já, vamos dizer, tão cansado, porque num assunto tão importante como esse, e nós não estamos tendo perguntas das localidades. Eu acho que vocês já estão fazendo a comemoração, porque, Flávio, hoje é o último dia, né? Então, não sei, geralmente chove de perguntas, e até agora não estamos tendo. Nós vamos continuando aqui, mas eu solicito que vocês aproveitem essa oportunidade. Eu não quis falar porque o Flávio Corrêa Toledo é uma pessoa bastante, né, humilde, mas vocês sabem, já o conhecem, o Juca mesmo aqui mencionou, mas o Flávio tem 3 livros sobre lei de responsabilidade fiscal, vem aprimorando, porque ele, como técnico do tribunal e assessor da diretoria, vem fazendo isso na reflexão com vários parceiros do próprio tribunal e vem aprimorando essas reflexões aqui que ele comentou. Porque Clara tem razão, Clara, eu concordo com você, quando na realidade o que nós precisamos assistir, quer dizer, não é que o tribunal venha, né? O Juca colocou nesse sentido até para fomentar a discussão. Mas não é que o tribunal venha, ele então faça o papel. Aliás, ele está fazendo. Eu quero dizer a vocês que ficamos surpresos que às vezes o próprio tribunal é que cobra, foi o que você falou agora, cobra a ideia de, será que não era caso de já pensarmos em indicadores mais gerais, que acompanhasse o desempenho, que medissem, sabe, Flávio, nós colocamos aqui, antes de você chegar, a ideia da eficiência, da eficácia, da efetividade. E isso são formas, critérios de avaliação muito mais amplos do que todos os relatórios do réu, do relatório resumido de execução orçamentária e do relatório de gestão fiscal. Sim. E mesmo aqueles, se nós cruzássemos com as ideias de metas físicas, né? Então você tem a execução, não é isso? Desde o orçamento inicial, com os créditos adicionais, o orçamento atualizado, depois o empenho, a liquidação, o pagamento, mas que isso fosse sendo balizado com as metas físicas, não é isso? Então, veja, eu diria que isso é um processo, e aí não diria processo. O tribunal. É a famosa accountability, aquela palavra que vem do inglês. Mas não, tem uma palavrinha, prestação de contas, né? Responsabilidade. Bom, eu tentei aqui falar demais. Mas é porque estava vendo se vinha a turma e veio. Andradina, por favor, Andradina, com a palavra. Então, professor Flávio, a pergunta que eu teria para fazer é a opinião a respeito da, lá nas disposições transitórias da Lei de Responsabilidade Fiscal, aquela promessa de auxílio aos pequenos municípios, de um sistema mais ágil e mais prático do que os atuais. O que o senhor tem a dizer a isto aí? E uma outra colocaçãozinha, ô Aquilas, que eu gostaria de dizer, é que aqueles que nos antecederam aí a respeito dos controles internos, a maioria contadores, eles falam dos conhecimentos, assim como a gente, dando mostra de que o município está preparado para o controle interno. E, na realidade, esse controle interno não existe, assim como não existe aquelas ações da gestão antes da execução orçamentária. É apenas uma colocação que eu gostaria de deixar registrado, porque Andradina é um município de um porte elevado e isso não acontece, assim como não acontece com os municípios menores que estão aqui junto com a gente. Passo a palavra. Olha, quanto aos procedimentos mais simplificados, depende, está no artigo, acho que 67 da LRF, depende da instituição do Conselho Nacional de Gestão Fiscal, que não foi instituído ainda. Tem uma lei, foi apresentada em 2001 no Congresso, ele seria muito importante para padronizar
os entendimentos da LRF, inclusive os cálculos, porque tem estado que calcula a despesa de pessoal de um jeito, o outro de outro. Então, o Conselho Nacional de Gestão Fiscal ia uniformizar e propor medidas mais simplificadas para os municípios pequenos. Mas, infelizmente, o Congresso ainda não aprovou. Famosa Guará. Vamos lá, localidade Guará. Boa tarde a todos. Boa tarde. Eu queria saber da opinião do professor Flávio, já que estamos falando de controle e de transparência, a opinião dele sobre infovias, municípios digitais. Passo a palavra. Quanto a isso, a gente... O que tem é a UDESP. A UDESP, você que está colhendo online todas as informações dos municípios, calculando os limites, calculando todos os limites de pessoal, dívida consolidada, fazendo alertas automáticos aos municípios, né? E fazendo esse acompanhamento simultâneo. Então, nessa parte eletrônica, a gente está pelo Aldesp, que parece que já teve uma aula sobre isso. O Paulo Massaro e o Maurício Queiroz. É o nosso acompanhamento digital. Bem, eu queria a sequência já pedir desculpa a Catanduva, porque nós não podemos chamá-lo neste momento. Viu, Catanduva? Eu vejo aqui a sua imagem, vejo você querendo falar e nós querendo nos comunicar, mas, enfim, está tendo um problema e nós não conseguimos chamá-lo. Mas... estaremos nesse convívio, porque os cursos continuam, não é isso? Não dá e-mail. Bem, seria importante, Catanduva, que você nos enviasse o e-mail da sua indagação. Isso seria muito importante para que a gente pudesse lidar com a sua expectativa e da classe, tá certo? Bem, claro, a nossa vontade é continuar com o Flávio aqui mais tempo, nessa interação, que se constitui numa interação até curta. Né? Mas nós temos o nosso tempo de hoje, então, Flávio, eu queria agradecer e dizer que você, sempre trazendo novidades e trouxe aqui uma reflexão importante por meio do tribunal, claro, você, né? A preocupação de uma legislação nacional, acho que fica aqui esse debate, que os municípios vão precisar galgar esse, né? Porque precisa de ampliar o debate, precisa os municípios participarem. Né? Então, muito obrigado aí por você ter vindo e, com certeza, acho que todos que estão aqui estão agradecendo ao tribunal pelo próprio curso, que vocês foram um dos, né, que fortaleceram que essa ideia fosse adiante. Mas ela não pode parar, né? Sem dúvida, tem que continuar. É fundamental, fundamental. E eu que agradeço a participação, a oportunidade de participação. Muito bom, e é um curso que parece que envolveu mais de 3 mil pessoas, uma iniciativa inédita, e é preciso realmente profissionalizar esse setor financeiro. 40% do PIB nacional é gasto pela União, estados e municípios. E a academia, hoje, as faculdades, enfatizam muito pouco o setor público. Não tem quase curso, né? Então, essa profissionalização de quem lida com 40% do PIB nacional é fundamental. Muito bom. Depois de um longo e não tão esperado papo com o Flávio Corrêa Toledo, vocês queríamos mais longo, essa atividade é um pouco agora você fará o papel do Tribunal de Contas nessa atividade. Nós tivemos vários e-mails do pessoal que gostou daquela atividade em que vocês dramatizaram uma audiência pública, lembra? Bem, agora vocês vão dramatizar o próprio papel do Tribunal de Contas. Vocês vão agora fazer o papel do Tribunal de Contas. Em que, como que é a organização aqui? A organização é que vocês se dividam em grupos, mas atenção, nós teremos contadores, vão fazer grupo com os contadores. Gestores vão fazer grupo com os gestores. Há uma separação. Puxa, eu queria fazer com ele. Não, mas aqui não. Aqui nós teremos separar. E aí é o seguinte, vocês vão elaborar 5 perguntas para verificar se o plano de controle elaborado na atividade 1 oferece elementos para que sejam respondidas algumas perguntas do tribunal.
É uma atividade curta, mas bastante, ela carece de reflexão. Ela tem 30 minutos de atividade e depois vocês vão discutir entre vocês mais 10 e aí voltamos. Mas atenção, entenderam? É importante que separem gestores e contadores. Vocês vão pegar a folha e vão perceber lá que vocês vão ter perguntas dos gestores e perguntas dos contadores. E o ideal seria depois fazermos a discussão aí em loco para ver, inclusive, como é que foi o sentido e o olhar de cada um desses atores. Se travestindo, essa é a palavra, me desculpe, mas se travestindo o papel do tribunal. Veja que é uma pergunta aí que dá base. Por exemplo, primeira pergunta, um exemplo. Quem são os responsáveis do programa? Então, pense você enquanto tribunal e veja se as informações daquele teu plano de controle podem ajudar as informações de toda a comunidade, o controle externo acompanhar, olhando pelo Tribunal de Contas, o Poder Legislativo, mas também a sociedade. Então, bom trabalho, essa vai ser aquela atividade para a gente sair aqui comemorando, mas com muita responsabilidade. Bom trabalho. Vamos lá para essa nossa interação, que se constituirá na última interação deste nosso curso. Mas antes disso, um recado fundamental para todos vocês. Foram 11 aulas. E 11 aulas, o que vocês estão desejando agora, nesse momento? Os certificados, não é isso? E aí, um recado especial. O certificado, vamos olhar essa tela aqui? O certificado, ele será disponível a partir de quarta-feira, dia 16. Mas atenção, é você que vai fazê-lo. Você vai acessar o sistema de capacitação, que vocês até agora não entraram. Então, aqui está o endereço. E aí, vocês vão colocar o login e a senha de vocês, que usaram até agora. E aí, vocês vão entrar no seu próprio certificado. Mas aí, vamos terminar o quê? Com aquele fácil comando, imprimir. Você imprime. Quiser colorido, pegue a sua impressora, coloque lá um novo cartucho colorido, enfim, quiser branco e preto, é você que imprime o certificado. Este curso é demais, né? Quer dizer, garante a você, sobretudo, que você já sai de imediato, a partir de hoje, mas só na quarta, dia 16, acessando esse site, você imprime o seu certificado e já pode comemorar na prefeitura, né? Quem sabe você será muito bem mais visto, não é isso? Essa é a nossa ideia. Bom, vamos lá para a interação, pessoal. Vamos lá aproveitar o nosso tempo. Eu estou de novo aqui com a Claire para ajudar a gente poder anotar essa discussão. Vamos lá, Claire? Vamos lá. Então, vamos dar a palavra a quem mesmo? Opa! A Assis Ete... Para mim é novo esse nome. ETE de Assis. A minha grande Assis. Boa tarde, Áquilas. Aqui estamos reunidos no município de Assis, Exaporã, Maracaí, IEP, Paraguaçu Paulista, Florínia e Cruzália. A primeira pergunta, né, é quem são os responsáveis pelo programa de Bem com a Vida e Escalado para o Futuro? A segunda pergunta, nós fizemos, foi realizado estudo de impacto financeiro e orçamentário? A terceira, qual a clientela que será atendida com o plano proposto? A construção e implantação desses projetos levará esses jovens para a escola? A quarta pergunta, qual o método utilizado para o monitoramento do programa? E a quinta pergunta, este programa foi fruto de audiência pública? O resultado obtido, ele foi esperado? Áquilas, e como contador, a gente respondeu aqui na segunda, que foi a pergunta. Existe algum estudo detectando se as 10 salas são suficientes para atender a demanda? A segunda pergunta, qual percentual no quadro de pessoal dos professores efetivos realmente capacitados? A próxima pergunta, o que tem sido feito para a melhoria do ensino e o aumento do IDEB? A próxima, como é feito o monitoramento e a divulgação de acompanhamento e qual o resultado obtido? E o plano elaborado, eu sendo um auditor do tribunal, eu ia responder que há fortes indícios de não atendimento do controle social e a sociedade não tem como acompanhar e avaliar com clareza a situação de Formosos. Áquilas, gostamos muito do curso e desejamos a todos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo.
Essa dupla imbatível aí, gestora e contadora de Assis, obrigado. Também desejamos a todos vocês e a todos aqui que estão ouvindo. Mas veja, Claire, que interessante. No fundo, é aquilo que nós esperávamos. De um lado, a contadora abordou questões muito próprias até dos gestores, não é isso? E o nosso gestor vai, inclusive, a primeira pergunta dele. Foram feitas estimativas de impacto orçamentário e financeiro? Seria muito típico do contador perguntar isso. Então, olha, só isso eu já poderia parar o curso aqui já e já estou feliz. Mas nós não vamos parar não, né? Ainda temos muito aqui para discutir. E na verdade, assim, você juntando todas essas questões, né? Você começa a ter uma clareza muito maior do projeto que foi desenvolvido, né? Quer dizer, o que eu estou querendo dizer com isso? Se essas perguntas, juntando o contador e juntando o gestor, o resultado é quase esgotar o tema. Você veja, eu acho que é esse teu comentário, nada como as mulheres e a precisão aqui da nossa advogada, né? Realmente, eu acho que ela foi muito precisa nessa ideia. Quer dizer, nós vamos ver que as perguntas, elas se completam, né? Elas se complementam e completam a ideia de monitoramento. Veja que a contadora fez menção ao IDEB, não é isso? Exato. Ao famoso índice que já havíamos comentado, com a preocupação, qual é o objetivo final, melhoria do desempenho. Veja, a contadora preocupada com o recurso. Por outro lado, os gestores ficaram muito ideia do método de monitoramento, se havia um método de monitoramento. A questão da audiência pública. Da audiência pública. Né? Quer dizer, uma coisa nós aprendemos muito forte aqui, né? Quer dizer, vamos ter que tornar a nossa audiência muito mais palatável, como aquela atividade, né? É verdade. Mas, verdade. Claire, vamos já ouvir DRS Araçatuba? Vamos. DRS Araçatuba. Está lá de novo nossos amigos. Estão representados aqui as cidades de Bento de Abreu, Guararapes, Lavínia, Mirandópolis, Piacatu, Rinópolis e Santo Antônio do Aracanguá. Essa é a última vez que a gente vai falar, cabia dizer quais são as cidades. Aqui na nossa sala não tem gestores, tem apenas pessoas que dão suporte aos gestores, assim como os contadores. No meu caso, eu trabalho na Câmara. Eu vou ler as perguntas mais dos lados dos contadores. Os programas estão previstos nas peças de planejamento? Existiam metas físicas e financeiras estabelecidas? De que forma se realizou a execução do programa? De forma direta ou através de contratação de empresa? Ou seja, houve licitação? Observaram-se os requisitos estabelecidos pela Lei 8666? Houve aditamento contratual? O valor e o prazo. Qual foi a participação dos conselhos municipais nesse processo? Agora, de outro lado, os que não são contadores. A gente pode observar que são perguntas mais não divergentes, mas convergentes. Quais os benefícios gerados para a sociedade? Ou seja, qual a efetividade disso? As despesas ficaram circunscritas ao que for previsto? Por quê? O que está sendo feito para perenizar as iniciativas? Ou seja, qual o impacto desse programa nas despesas correntes de manutenção? Essas são as questões que nós chegamos aqui a um consenso, que se complementam, como você disse. E eu queria fazer uma observação. No decorrer do curso, foi mencionado muito, especialmente na aula de hoje, foi mencionado muito o controle interno, foi mencionado o controle externo por parte do Tribunal de Contas, mas quando se falava do Legislativo, só foi mencionado passa pelo Legislativo. Me pareceu que o Legislativo tem a função apenas legislativa. Não, o Legislativo ele tem a obrigação, o dever e o direito de fiscalizar, e não foi muito colocado isso no decorrer do curso. Eu acredito que um Legislativo atuante, os vereadores atuantes, seriam um apoio, tanto quanto o controle interno, à gestão. Eu presenciei isso na minha cidade, de Piacatu, em que um vereador que foi muito crítico, ficava, entre aspas, pegando no pé do prefeito, ele conseguiu que esse prefeito que se reelegeu, os 4 anos antes da última gestão, ele teve todas as contas reprovadas por indicação do Tribunal de Contas. Na última legislatura que teve a pegação no pé,
até agora as contas têm passado. Eu acredito que isso não seja coincidência, por isso que eu queria ressaltar esse papel da Câmara Municipal dos Vereadores na fiscalização. Apesar que a gente está tratando de controle interno, é controle externo, mas é um grande apoio, um braço, acredito eu, do controle interno. Seria a presença dos vereadores em todas as sessões municipais de controle da gestão municipal. Passo a palavra. Muito bem lembrado esse aspecto. Poderíamos até começar por esse aspecto final, uhum, né, Cléber? Uhum, sem sombra de dúvida, o Legislativo tem um papel fundamental e não é só depois posterior. Lembra que nós, desde a primeira aula, você disse que não foi tão comentado, mas desde a primeira aula nós estamos falando, lembra dos atores, né? A importância do Legislativo, né, Cléber? E sobretudo no papel para o Tribunal de Contas, né? Uhum. Né? Papel, inclusive, como auxílio, né? Quer dizer, o Tribunal de Contas como auxílio nesse aspecto para o Legislativo. Mas eu estava aqui, abri aqui com a Cléber um livro, inclusive, importante, lá do próprio CEPAM, e que diz claramente, Araçatuba, né? Atenção redobrada sempre é recomendável nos ajustes das contas anuais, pois a emissão de parecer desfavorável pelo Tribunal de Contas só deixará de prevalecer por decisão de 2/3 dos membros da Câmara Municipal. Caso contrário, o chefe do Executivo poderá ter sua inelegibilidade declarada pelos 5 anos seguintes à data da decisão. Então, quero ressaltar, Araçatuba, a importância do Legislativo nessa apreciação das contas, quer dizer, precisa de 2/3, uhum, né? Isso. O comentário foi interessante porque, evidentemente, o tribunal auxilia o legislativo, né, na análise das contas anuais. Então, o tribunal, ele dá um parecer, não é? Uhum. E esse parecer é remetido à Câmara Municipal e que, como você leu aí, até 2/3 pode rejeitar. Bom, só que o vereador também tem outro papel, tem o papel do dia a dia. Né? O vereador é o representante do povo, não é? E traz as ansiedades do segmento que ele representa. Então, esse é o papel, sem dúvida, nobre, né? Vamos dizer assim, dos vereadores, que é estar contribuindo com a administração para que ela possa definir as suas políticas e ter o encaminhamento que a população quer. Na verdade, é ele que traz esse anseio. Então, o vereador atuar é essencial. Tá? Uhum. Ô, Cléber, nós temos, enfim, as perguntas gerais que eles elaboraram, acho também, de novo, isso, teve aquela ideia de somar forças. Eu fiquei muito contente, Cléber, que o pessoal não ligado, como ele disse, aos contadores, estava preocupado se as despesas, sobretudo correntes, que decorrem da construção das salas aí no Escalada para o Futuro, uhum, portanto, como é que vai ficar, se houve, inclusive, um controle daquilo que decorre da construção, que, aliás, nós sabemos que, às vezes, é até tão importante ou mais, porque é o processo de implementação, né? Isso. Então foi bacana, é o impacto das despesas da administração. Agora, o Tribunal de Contas, quando ele analisa, vou pegar aquele pedacinho da licitação, né? Então, quando o Tribunal de Contas analisa a licitação, ele aprofunda no tema da licitação. Então, ele vai olhar o processo de licitação, ele faz por uma amostragem geralmente, então ele vai olhar aquele processo e vai verificar se todas as fases foram cumpridas, né? As etapas todas. Então, aqui tem todo um detalhamento que a própria 8666 deixa bem claro quais são as fases, aí acontece. E daí vem a questão da se foi direto ou se foi contratado, enfim. O tribunal ele se relaciona com isso nas licitações mesmo, né? Então, mas no contexto geral, achei muito interessante. E ainda por último, que eu já vou passar para Santo André. Santo André vai se preparando para essa intervenção, mas destacar o que vocês mencionaram aí, pessoal, ainda houve o papel de envolvimento dos conselhos municipais, que são os mecanismos de representação da sociedade. Pô, isso é bacana, essa pergunta é fundamental. E veja que essa é uma preocupação chave da sociedade estar acompanhando. Santo André, vamos lá, Santo André. Como perguntas semelhantes, nós temos aqui, o cronograma físico-financeiro foi alcançado? As metas foram atingidas? Os índices escolhidos foram adequados e atingidos? Houve impacto social? Perguntas diferentes. Quem são os responsáveis pela fiscalização da obra? Houve licitação para a contratação da empresa na abertura do concurso público? Os recursos previstos foram aplicados adequadamente?
passo a palavra. Obrigado. Quero dizer que nós todos estamos ansiosos pela festa, seja aqui na nossa equipe, vocês aí, mas nós ainda temos umas coisinhas, nós temos o nosso Sabá Mais, nós temos ainda o Tribunal de Contas, assim, numa, vai fechar de forma, né, brilhante, e nós temos alguma coisa aí a mais. Então, calma lá, a festa já vai vir, mas eu gostei, Claire, também aqui, dentre as várias perguntas, veja, essa daqui... Vou ressaltar uma. Quem são os responsáveis pela fiscalização da obra? Uhum. Veja, aqui me chama a atenção aquele papel. E os responsáveis do Escalada para o Futuro? Porque é um programa do PPA que tem que ter uma responsabilidade. Quer dizer, esse responsável, ele vai dar conta de, inclusive, chamar esses outros, porque o Escalada para o Futuro pressupõe obras, pressupõe capacitação, pressupõe concurso. Quer dizer, o responsável pelo programa, ele tem esse papel-chave. Né, de tá. Então, só queria agregar, bem lembrado. É, e o que você queria mencionar? Aqui teve a novidade da licitação para o concurso público. Uhum. Né? De contratação de empresa para realizar o concurso público. Né? Falou no mesmo, na mesmo significado da licitação, mas é uma novidade aqui que foi trazida. Perfeito. E a ideia de sempre eles preocupados com o impacto social. Uhum. Né? Eu acho que essa é uma preocupação que nos norteia. Mas vamos lá, ainda temos aqui Sumaré na linha. Sumaré com a palavra. Boa tarde, Áquila, tudo bem? Bom, olha, antes de passar a socialização dessa última atividade, eu gostaria, eu queria ter tido a oportunidade de pedir a palavra na hora em que o doutor Flávio estava aí, porque eu queria fazer uma observação. Ao longo do curso, a gente tem observado que, a rigor, o curso tem tido a intenção de fazer com que a população entenda mais sobre planejamento e orçamento municipais. Quer dizer, a ideia do curso é levar, é fazer com que nós nos torne multiplicadores, levar isso à população. Com esse intuito, eu pensei em sugerir que vocês desenvolvessem cursos nessa mesma modalidade ou semelhante a esses, voltado para os conselhos municipais. O que a gente observa é que os conselhos municipais, na grande maioria das vezes, são constituídos, acabam ficando sem conhecimento, muitas vezes, às vezes até assinando atas, apenas por uma proforma, só para cumprir tabela, digamos assim. Então, eu queria sugerir que fosse desenvolvido cursos para formar essas pessoas que compõem os conselhos municipais. Eu tenho certeza que, dessa forma, vocês, tanto vocês quanto nós, atingiríamos uma transparência maior, levaríamos a informação a um maior número das pessoas nos municípios, ok? Bom, agora vamos lá, socializando a nossa atividade, as perguntas são realmente semelhantes, não vai diferenciar muito do que já foi dito, mas a gente aproveita a oportunidade de participar. Eu sou gestor, aqui ao meu lado tem a minha amiga Maria Elizabeth, ela é contadora. Do meu outro lado aqui tem o meu amigo Eudice, que é vereador, né? Fazendo papel do legislativo aqui. E nós fizemos as seguintes interações. A número 2, o programa alcançou os objetivos e finalidades propostos? A pergunta número 3, quais os instrumentos de controle de riscos que foram utilizados? O cronograma de... Na pergunta número 4, o cronograma de desembolso foi efetivamente cumprido? Quais os meios de comunicação que foram utilizados para levar informação à sociedade? Essas foram as perguntas aqui do grupo de gestores. Agora, as perguntas do grupo de contadores, a Elizabeth vai falar. Pode falar aqui, capitão. Bom, em relação aos contadores, a gente está analisando bem a parte mais técnica mesmo. A primeira pergunta nossa é se foram realizadas audiências públicas. A segunda, se o programa em questão estão compatíveis com a LDO, Plano Plurianual e LDO, e LOA. A terceira, se foi elaborado o impacto orçamentário e financeiro dos programas. E a quarta, aí a quinta, se os pagamentos estão respeitando o cronograma físico-financeiro da obra, ou seja, a liquidação e pagamentos estão sendo efetivamente cumpridos. Foram essas questões da parte dos contadores. Não passa a palavra agora, não, porque a gente vai aproveitar, porque faz tempo que a gente está querendo usar esse espaço, a gente não tem conseguido. Agora sim, a gente aproveita para agradecer a você, Áquila, a doutora Cléria, a todos os componentes da sua equipe aí, que a gente sabe que não é fácil desempenhar
esse tipo de curso. Eu vou, a gente aprendeu muito e aproveitamos também para transmitir-lhes o sentimento aí de companheirismo, desejar Feliz Natal, um bom ano novo. Quem sabe no ano que vem, nesse mesmo bate-horário, nesse mesmo bate-canal, a gente se encontra aqui com vocês. Agora sim, nós passamos a palavra. Sumaré deseja a todos um Feliz Natal. Nós agradecemos os desejos de Sumaré e queremos replicar isso, claro, a todos vocês. Certamente, a tua preocupação de um curso posterior à população, por meio dos conselhos, quer dizer, nós podemos aqui começar a pensar, mas vocês têm muito a pensar sobre isso, porque a rigor agora, depois de um curso de 11 aulas, vocês já são agentes multiplicadores para poder começar a montar o curso, eles pode, mesmos pode. Lá, né, na sua ponta. Né? Sem tirar o nosso emprego, né? Não. Bem, mas olha só, eu queria comentar ainda a Sumaré. As perguntas, como vocês disseram, estão bem parecidas, mas sempre tem uma coisa ou outra, né? Uhum. A ideia dos gestores aqui, enfatizar essa ideia de quais os meios de comunicação utilizados. Essa é muito importante. A gente sabe que o município, muitas vezes, a prefeitura vai e usa o Diário Oficial. O Diário Oficial. E nós sabemos que o Diário Oficial, quer dizer, a sociedade não lê. Né? Então, nós precisaríamos aí começar a pensar em novas formas. E, portanto, por que não a socialização dos painéis de monitoramento na cidade? Como fazer? Eu me lembro, Cléber, quando a gente começou essa discussão com os municípios em curso, nós discutimos que, por meio da lei de licitação, a lei de 8666, lá diz que toda compra deve ser disponibilizada, informada. Isso. Então, nós até brincávamos na área da saúde, na porta de cada UBS, pelo menos, nós deveríamos ter lá a publicidade das informações de quem comprou, quanto pagou, que não pagou. Agora, mas isso ainda é uma informação inicial. Nós precisamos é pensar naquela ideia geral da controladoria e uma discussão de que essa informação seja utilizada em meios de comunicações diversos. E daí a criatividade. Você não acha, Cléber? Eu acho sim, Áclas. E acho mais, por exemplo, o que você comentou de colocar nas portas, né, a coisa do que está sendo realizado, é interessante porque essa é uma publicação oficial, né? Sim. E é do mesmo tipo, por exemplo, daquela que você faz, assina um contrato e você publica o contrato. Então, para o contrato ter para que ele começar a atuar, para que ele tenha a validade dele iniciada, ele precisa ser publicado. Mas também tem a publicidade de interesse público. Essa é muito interessante. Mas sempre lembrando que é de interesse público, não é propaganda, né? O de partido, vamos dizer assim, porque aí de vez em quando temos alguns problemas com relação a isso. Mas as informações de interesse público, elas são essenciais e precisariam estar muito mais disponibilizadas. Você tem realmente razão. Acho que esse é um item que precisa ter apreciação, principalmente na questão das prestações de contas, que foi aquilo que a gente conversou, não é, com o Toledo sobre essa divulgação. Né? Perfeito. Bom, Cléber, eu agora vou fazer uma mágica aqui no estúdio. Na realidade, nós vamos seguir e vamos chamar aquela dupla famosa, o Saiba Mais, que, aliás, essa dupla é constituída pela própria Cléber. Então, ela vai correndo agora para a gente passar esse Saiba Mais e ouvir o nosso encerramento, a despedida e as novidades que temos para vocês. Então, Saiba Mais. Vamos lá, Cléber? Vamos lá. Até logo. Até logo. Olá, amigos. Este é o nosso último Saiba Mais. Então, vamos aproveitar a presença do professor Paulo para mais esclarecimentos. Boa tarde, professor. Boa tarde. Professor, eu tenho uma questão que eu considero muito interessante. No último quadrimestre do último ano de governo, as despesas que forem realizadas devem garantir que exista caixa para pagamento dessas despesas, correto? Correto, sim, perfeito. Isso significa que no ano seguinte essas despesas terão prioridade no pagamento? Não é bem assim. O que acontece é que nesse último ano do mandato do prefeito ou do governador, se forem assumidos compromissos nesses últimos dois quadrimestres, esses compromissos terão que ser pagos até o final do ano, ou então, se não forem pagos, deve ser deixados os respectivos recursos no caixa para serem pagos na época própria, no ano seguinte. Agora, no ano seguinte, quando essas despesas forem pagas, elas entrarão no mesmo sistema
com as demais despesas. Ou seja, se forem aqueles tipos de despesa que a lei que regula as licitações prevê a ordem cronológica, então elas entrarão normalmente na ordem cronológica com as demais. Não tem preferência? Não tem preferência, não. Já que nós estamos no nosso último encontro, eu vou fazer uma pergunta para o senhor, que é o seguinte. Nós já ouvimos falar que no Brasil existem leis que pegam e leis que não pegam. A lei de responsabilidade fiscal pegou? Na verdade, pegou. Pegou sim, sem dúvida. Grande mérito da lei de responsabilidade fiscal, de estar produzindo esse resultado todo que nós estamos vendo, é que, paralelamente, foi editada uma lei prescrevendo uma série de sanções aos agentes públicos que, eventualmente, descumprirem as normas de responsabilidade fiscal. Então, isso foi fundamental. Sim. Eu acho que, não tivesse sido editada essa lei, a Lei 10.028, também do ano de 2000, eu acredito que a lei de responsabilidade fiscal poderia estar funcionando, sim, mas talvez não com os mesmos resultados que nós estamos vendo hoje. Tem alguma coisa da lei de responsabilidade fiscal que a lei Camata já falava, não é? Pois é, então, havia uma outra lei, que é a lei Rita Camata. Isso. E ela estabelecia limites para os gastos com o pessoal. Mas a verdade é que esses limites simplesmente eram deixados de lado. Dificilmente eles eram obedecidos. Ou seja, é um caso do tipo da lei que não pegava, que não pegou na época. Porque não havia a correspondente sanção, ou pelo menos se havia, não havia com a intensidade necessária para produzir mesmo punições àqueles que desobedeciam a então lei Rita Camata. Mas hoje, com a lei de responsabilidade fiscal, tudo ficou diferente, de tal sorte que precisam sim os prefeitos, os governadores, enfim, os titulares dos órgãos, manterem sob controle suas despesas com o pessoal, de tal sorte que esses limites não sejam superados. Uhum. Professor Paulo, nós agradecemos a sua participação durante todo esse período conosco no Saiba Mais. Tá? Muito obrigado. Para mim foi uma satisfação muito grande, foi uma honra ter essa participação nesse curso e espero que ele tenha, de fato, produzido os resultados que nós todos, né, almejamos. E que os servidores municipais possam retornar às suas cidades, às suas prefeituras e colocar em prática aquilo que eles puderam aprender nesse curso. É isso aí, amigos. Nós agradecemos e nós esperamos sinceramente ter contribuído para o dia a dia de vocês. E também desejamos muito sucesso. Vamos ouvir a palavra do assessor do Tribunal de Contas, eu diria o diretor especial, Dr. Sérgio Rossi, para que nos comunique, sobretudo, dessa intencionalidade que o Tribunal tinha desde o início e que chegamos ao fim desse curso. Vamos ouvi-lo e, a sequência, vamos agora fazendo as nossas despedidas dos atores principais. Tribunal de Contas, com a palavra. Encerrando o primeiro módulo do curso, que em parceria com a Fundap, esse Tribunal de Contas está levando à frente para o fortalecimento, o aperfeiçoamento das administrações municipais. Todos viram que planejamento se faz não só com o dinheiro público, se faz na nossa própria casa. Se não houver o planejamento familiar, certamente a possibilidade de êxito desta família é muito pequena. Se os gastos forem superiores à possibilidade de receita da família, certamente haverá endividamento. Transporte-se esse fenômeno da família para a administração pública e a chance de êxito é nenhuma. Assim, este planejamento, que encerra esse primeiro módulo, é pedra basilar no fundamento da administração pública. Vamos dar início agora ao módulo que trata da contabilização, da contabilidade. E sem a contabilidade não há condições de se formular o adequado planejamento, porque se sabe que é na contabilidade que estão registrados os atos e fatos que mostram a arrecadação, a receita do órgão, as despesas, as possibilidades de pagamento de dívidas, os investimentos. Se isto não for registrados com a fidelidade necessária, com o princípio da evidenciação da contabilidade, certamente o êxito no planejamento também fica reduzido a um número muito próximo de zero. Portanto,
na sequência do nosso curso, a contabilidade é a questão que será desenvolvida e será desenvolvida com o sucesso que tivemos no primeiro módulo. Obrigado, diretor Sérgio Rossi, pelas suas palavras de fechamento e carinho desse curso, mas já nos anunciando o próximo curso e a importância da contabilidade. Temos aqui uma mensagem especial, uma mensagem do presidente em exercício, que na realidade é vice-presidente da ATRICOM, da Associação dos Tribunais de Contas do País. Vamos ouvir essa mensagem importante. Vamos lá, Luiz Gadelha. Em nome dos Tribunais de Contas do Brasil, eu trago a minha saudação ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo e parabenizo por esta iniciativa no sentido de orientar, levar uma orientação aos gestores dos municípios de São Paulo. E o Tribunal, com isso, cumpre uma missão de prevenção, de orientação, para que o gestor municipal, melhor capacitado, possa contribuir, colaborar para uma gestão mais eficiente de seu município. É um exemplo que a ser seguido por todos os tribunais. Portanto, em nome da ATRICOM, os meus parabéns ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo pela iniciativa. Obrigado, eu agradeço em nome de toda a equipe e de todos os alunos. Mas eu agradeço, sobretudo, por aqueles parceiros fundamentais na execução desse processo. E já está aqui entre nós, para dar sua palavra final, o Luiz Márcio Barbosa, que tanto participou e vem aqui fazer a nossa despedida pela Fundação Vanzolini. E também ao meu lado já encontra-se a Laís Macedo, a diretora de formação profissional da Fundap, que quem coordenou esse processo pela Fundap. Então eu queria que o Luiz Márcio pudesse ter as suas palavras. Obrigado, Áquilas. Muito bem, então, chegamos então ao fim do nosso curso, não é? E uma das coisas que a gente percebeu ao longo do processo, que foi muito valorizada por vocês na avaliação, é que a relação entre vocês, a troca de experiências em cada município é um maior fator motivacional e talvez um dos grandes ganhos de aprendizagem ao longo de todo esse percurso. Eu queria dizer que do ponto de vista de quem se responsabilizou por um pedaço da gestão, também a troca e a experiência do trabalho em parceria e comum foram fundamentais para que esse curso pudesse dar certo e se constituíram nos grandes momentos de aprendizado para nós. E aqui, acho que queria citar rapidamente assim, a importância do trabalho conjunto com a Fundap, a Laís já vai se despedir aqui da gente, mas na figura também do Pedro Drago e da Isabel, que foram os grandes parceiros nesse trabalho, aqui na Abete Portugal, que cuidou de toda a parte técnica, junto com a Larissa, aqui na condução das videoconferências, do pessoal da Vanzolini e da Rede do Saber, da Secretaria Estadual de Educação, a Fátima, o Luiz, o Marcos, lá no CEPAM, parceiros desde o momento de elaboração do curso, não é? O Paulo e a Clair, com a sua contribuição aí nos conteúdos e nos conceitos, a Sabrina e a Fabiola, carregando o piano da organização cotidiana, de cada passo, de cada evento, de cada registro da nossa atividade, e o Áquilas, que foi o grande maestro aí do trabalho, né? Quer dizer, acho que essas pessoas têm muito trabalho envolvido e essas pessoas representam equipes que trabalharam muito, né? A Luísa, a Collins e a Roberta, que costuraram as atividades e pensaram em cada uma das atividades que a gente elaborou aqui durante esse tempo. Então, acho que é isso. Acho que o que fica como marco para nós é que essa tenha sido uma boa experiência de reflexão, de trabalho comum entre vocês e do mesmo jeito que para nós, nessa parceria também, foi um excelente momento de trabalho comum e de gestão desse trabalho. Bom, boas férias e a gente espera então os contabilistas no nosso próximo curso, que é o de contabilidade, no ano que vem. Laís. Boa tarde. Eu queria dizer que se foi uma iniciativa pioneira para o tribunal, como realmente foi, abrangendo um número tão grande de gestores e contadores, foi para nós, Fundap. Eu tenho acompanhado o curso pela internet, fiquei realmente impressionada, não só com o envolvimento e a participação de vocês, mas também dos tutores, o que nos chega, vamos dizer, nos traz essa certeza que essa formação vai, de certo, atingir o objetivo inicial do curso, que é trazer maior efetividade, maior eficácia para os órgãos públicos no que se refere ao acompanhamento e gestão das contas públicas. Eu acho que repetir todos os agradecimentos que o Luiz Márcio fez apenas tornaria maior a minha fala, e eu acho que não há necessidade disso, mas eu quero cumprimentar principalmente a vocês. A vocês se deve o grande sucesso
desse curso, desse programa e desses resultados que são tão concretos e tão importantes para o Tribunal, para nós da Fundap, para a Secretaria de Gestão, que nos apoiou com a TRREG, e para a Secretaria da Educação, que nos deu o apoio imprescindível da Rede do Saber. Então, parabéns a vocês, boas férias e, por que não, um Feliz Natal e um ano novo muito cheio de realizações para todos. Obrigada a vocês. Bom, o recado praticamente já foi dado. E o agradecimento a Laís coroou, depois do Luiz Márcio, coroou esse processo. E esse é um curso realmente que, sem vocês, e eu como professor, o que eu tenho a dizer é o seguinte, não teria sentido estar aqui à frente sem vocês que participaram ativamente e fizeram essa rede. Mas essa rede tem que coroar com a própria festa, não é isso? Vocês estão loucos pela festa, começaram já, então uma boa festa para todos vocês na localidade. E nós agradecemos. E eu gostaria de agradecer a todas essas entidades e que, no fundo, nessa corrente, formamos aquilo que é fundamental, a audácia intelectual, a audácia do saber. Boa sorte, porque nós vamos comemorar, não é isso? Isso, então, então tá bom. Tchau para vocês. Feliz festas.